Então, boa tarde a todas e todos. Estamos iniciando a nossa audiência pública. Sejam todas as autoridades, lideranças, representações, bem-vindos e bem-vindas. E também todos que nos acompanham pelo YouTube da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Eu quero, trazer um abraço muito forte, agradecer a presença mais uma vez. E gostaria de destacar que, atendendo proposição de nossa autoria, estamos então dando início a essa audiência pública convocada pela Comissão de Educação, Cultura e Desporto. Esta audiência tem por objetivo promover o debate sobre o projeto de lei complementar que dispõe sobre o sistema estadual de educação, a fim de incluir a previsão da educação domiciliar em Santa Catarina. Desta forma, a Assembleia Legislativa de Santa Catarina agradece a participação das autoridades e categorias que estão hoje aqui representadas. Gostaria de, demonstrar a todos e todas como se dará esta audiência pública. Nós teremos inicialmente a fala das representações e nós primamos. Nós tivemos muitas solicitações de falas individuais, mas nós utilizamos um critério que foi o critério de representação. Senão, nós não teríamos horário para terminar esta audiência. Então, utilizamos este critério, só temos uma participação que não obedeceu a este critério, mas que atendemos o pedido, de um colega parlamentar. Então, nós teremos, num primeiro momento, a fala das autoridades convidadas, 5 minutos no máximo de fala, e eu serei muito rígida no tempo, né? Nós vamos bloquear o tempo nos 5 minutos para que, tenhamos objetividade e possamos também, né, no tempo de, no máximo, 2 horas, concluir esta audiência pública. Em seguida, nós teremos a fala das autoridades parlamentares, tendo em vista que os parlamentares, como eu, temos o tempo da tribuna, das comissões, da LESC como um todo. O objetivo desta audiência é ouvir as representações, né, que estão ligadas ao tema. E, para começar já, então, eu quero fazer primeiro, inicialmente, uma apresentação do que é o projeto de lei que está em discussão. Nós vamos nos ater, como eu falei, não é ao debate dos PLs que estão tramitando no Congresso Nacional. Nós vamos nos ater ao projeto de lei complementar 003 de 2019, de autoria do colega deputado Bruno Souza. Eu vou apresentar, inclusive, para vocês, na tela, o conteúdo deste projeto de lei e vossas excelências podem aqui acompanhar a redação deste conteúdo. Então, nós temos aqui. Primeiro, a importância da linha do tempo, né? Nós temos a linha do tempo que, vamos lembrar que o PL foi apresentado em 26 de fevereiro de 2019, foi lido no plenário da Assembleia em 2 de junho de 2020, portanto, quase um ano e meio depois, ele foi aprovado na CCJ. Por maioria, com votos contrários do deputado Ivan Nattis e Fabiano da Luz. Dia 24 de agosto, ele veio para a Comissão de Educação, nesse período anterior, e no dia 24 de agosto, nós aprovamos o diligenciamento para várias entidades ligadas à educação. Durante, o mês de agosto até dezembro, em função, inclusive, de uma pandemia, vocês podem aqui verificar o decreto estadual, que é de 17 de março de 2020, né? Nós tivemos um período muito difícil, que ainda continua, diga-se de passagem, e nesse período, então, as diligências aprovadas dia 24 de agosto não haviam sido respondidas. Nós rediligenciamos na Comissão de Educação em 11 de dezembro de 2020.
Em 28 de abril, então, foi aprovado o requerimento de audiência pública. Nesse intervalo, nós tivemos praticamente todas as entidades respondendo ao diligenciamento. Então, não aconteceu a audiência que estava prevista para o dia 18 de maio, em função do luto oficial do ex-senador e ex-governador Cacildo Maldani. Nesse sentido, então, está agendado para hoje a audiência pública. Então, aqui o cronograma em relação ao tempo. O que trata o projeto de lei em questão? O projeto de lei em questão, ele traz no artigo 8º e no parágrafo único o acréscimo, né, da adoção efetiva do regime de educação domiciliar. Basicamente isso, eu não vou ler todos os artigos aqui, estão disponíveis, né, para a população, para todos que quiserem também acessar. Em relação ao capítulo 3, então ele acresce no capítulo 3, a linha 10A, 10B, 10C, 10D, 10E, 10F, 10G, com a seguinte redação. No 10A, é admitido a educação domiciliar com a responsabilidade dos pais ou tutores, observadas a articulação, supervisão, avaliação periódica da aprendizagem pelos próprios, pelos órgãos próprios dos sistemas de ensino, né? No 10B, é plena liberdade de opção dos pais ou responsáveis entre a educação escolar e domiciliar. E no parágrafo único, a opção pela educação escolar ou domiciliar pode ser realizada a qualquer tempo, e se for o caso, comunicada expressamente à instituição escolar na qual o estudante encontra-se matriculado. No 10C, é assegurado a isonomia de direitos entre os estudantes da educação escolar e domiciliar, inclusive quanto aos serviços públicos. Parágrafo único, então, a isonomia referida no caput se estende para os pais ou responsáveis pelo estudante. Aqui, seguindo, então, a apresentação do PLC, artigo 10D, os optantes pela educação domiciliar devem declarar sua escolha à Secretaria de Educação do município por meio de formulário específico disponibilizado pelo órgão competente. Aí, no 10A, os pais ou responsáveis que optam pela educação devem manter registros das atividades pedagógicas desenvolvidas com seus estudantes, devendo apresentá-los sempre que requerido pelo poder público. 10F, as crianças e adolescentes educadas domiciliarmente serão avaliadas pelo município através das provas institucionais aplicadas pelo Sistema Público de Educação, nos termos da lei. No 10G, a fiscalização da educação domiciliar será realizada, inciso 1, pelo Conselho Tutelar da localidade. Espera aí que vou baixar aqui. Pelo Conselho Tutelar da localidade, no que diz respeito aos direitos das crianças e dos adolescentes, em especial ao da convivência comunitária. E, inciso 2, pelos órgãos de educação, no âmbito de suas respectivas competências, no que diz respeito ao cumprimento do currículo escolar mínimo estabelecido. No artigo 36, a matrícula no ensino fundamental é obrigatória a partir dos 7 anos de idade, e facultativa a partir dos 6 anos. Eu resumi aqui bastante, né, em função do tempo. E na justificativa, penso que também é importante, além de todas as justificativas aqui, na justificativa também, a educação, método de ensino popularmente conhecido como homeschooling, é mundialmente utilizado como uma ferramenta de ensino alternativo à escola tradicional. Nesse viés, o aluno tem em sua casa uma dedicação singular com um plano de atividades. Deixa eu olhar aqui. Com um plano de atividades especializado. Perdão. Tem em sua casa uma dedicação singular com um plano de ensino personalizado, o que determina um maior aproveitamento e desenvolvimento
de suas aptidões naturais. Ademais, também propicia um ambiente especializado para crianças com deficiência, uma vez que esses jovens necessitam de amparo, muitas vezes não oferecido pelas instituições públicas ou privadas. E aí cita o PISA, né, como um sistema de avaliação, e como base desse benefício a prática que se utiliza nos Estados Unidos, Canadá, Austrália, Singapura, enfim. Então, é um pouco esse o projeto de lei que foi apresentado. Eu gostaria de apresentar aqui para todos e todas, né, acompanhando essa apresentação. E, a partir, então, desta apresentação, deputado Bruno, seja bem-vindo. É o autor do PL, né? Seja bem-vindo aqui. Então, voltando aqui, após a apresentação do projeto de lei, nós vamos à nominata das falas. Como eu falei, nós seremos muito rígidos no tempo, então, quando for 4 minutos, eu farei um sinal, uma menção para conclusão, e nós vamos cortar ao tempo de 5 minutos. Tudo bem? Ok? Depois, todas as autoridades aqui, assim como fez o SINEP, que nós recebemos aqui, Conselho dos Direitos da Criança e do Adolescente também nos mandou, e a UNDIME, nós recebemos notas, né, se posicionando oficialmente sobre o tema. Então, para quem não conseguir concluir desejar manifestar também de forma escrita, fique bem à vontade, que vai constar em todo o nosso relatório. Bom, eu começo a primeira fala, então, com a Maria Tereza Paulo Hermes Cobra, que é diretora de ensino da Secretaria de Estado da Educação, representando neste ato a Secretaria de Estado da Educação. Boa tarde, deputada Luciane. Boa tarde, deputado Bruno. Cumprimento a todos que aqui nos acompanham. Então, a Secretaria de Estado da Educação se manifesta considerando que o movimento em prol da educação domiciliar está presente no Brasil há quase 30 anos, e nos últimos anos esse é um debate que vem se intensificando em nível nacional e também aqui em nosso estado. Como mencionado pela deputada Luciane, né, no cronograma apresentado, em Santa Catarina, o projeto de lei complementar número 3 de 2019 propõe, então, a alteração da lei complementar número 170 de 1998, que dispõe sobre o Sistema Estadual de Educação a fim de incluir a previsão do ensino domiciliar como mais uma forma de ensino opcional às famílias. Na compreensão da Secretaria de Estado da Educação, importa registrar inicialmente o que dispõe a Constituição da República sobre o direito à educação no sentido de ser dever do Estado e da família. Então, como está disposto no artigo 205, a educação, direito de todos e dever do Estado e da família, será promovida e incentivada com a colaboração da sociedade, visando ao pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação para o trabalho. Nesse sentido, o texto constitucional coloca a família no mesmo patamar do Estado no que se refere ao dever com a educação, sendo a responsabilidade recíproca. No tocante ao ensino, dentre os princípios que fundamentam, apresentados no artigo 206 da Carta Magna, inferem-se o da liberdade de aprender, ensinar, pesquisar e divulgar o pensamento, a arte e o saber, e do pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas. Neste sentido, conclui-se que a educação domiciliar assenta-se nas premissas acima destacadas, apresentando-se como mais uma possibilidade de ensino. Convém ainda destacar o que dispõe o artigo 226 da Constituição, no sentido de que a família, que é a base da sociedade, tem especial proteção do Estado. Isso significa dizer que compete ao Estado proteger a família, respeitadas as suas escolhas. Em observância aos princípios constitucionais, entende-se que possa ser viável realizar o processo de educação domiciliar, desde que seja garantido o cumprimento do previsto nas diretrizes e bases da educação nacional.
Isso exige regulamentações legislativas nos âmbitos estadual e federal. Cabe salientar que o Brasil é signatário de diversos tratados internacionais de direitos humanos que consagram a responsabilidade primordial dos pais pela educação de seus filhos, previsto no artigo 18.1 da Convenção sobre os Direitos da Criança, e o direito a que recebam a educação religiosa e moral que esteja de acordo com suas próprias convicções, conforme o artigo 12.4 da Convenção Americana de Direitos Humanos, Pacto de São José da Costa Rica. Portanto, considerando que não se está a tratar de diretrizes e bases da educação nacional, mas tão somente de uma forma de ensino que deve respeitar tais diretrizes. Projeto de lei, ora, sob comento, atribui ao poder público o dever de supervisionar e de avaliar periodicamente a aprendizagem realizada no domicílio, como também o cumprimento do currículo mínimo estabelecido. Isso exigirá a adoção de estratégias para a concepção de novas atribuições, o que requer organização administrativa dos órgãos responsáveis pelas atividades. No mais, compreende-se que a iniciativa legislativa é meritória, alinhando-se ao que já ocorre em diversos países, como Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, Nova Zelândia, Finlândia, Irlanda, França e Portugal. Ratificamos algumas proposições apresentadas no debate em âmbito nacional, dentre as quais destacam-se a necessidade de matricular obrigatoriamente o estudante em escola regular, que fará um acompanhamento do processo de ensino-aprendizagem. As famílias e as comunidades escolares devem estabelecer contatos frequentes para qualificar este processo. É importante que as famílias apresentem os registros das atividades feitas pelos alunos e comprove que os responsáveis legais pela criança, pelo jovem, tenham formação escolar adequada para a condução desse processo de ensino domiciliar. É fundamental que a família comprove conduta ilibada, apresentando certidões criminais negativas da Justiça Federal e Estadual ou Distrital de cada um dos pais ou responsáveis. Não se pode abrir mão de cumprimento de conteúdos previstos na Base Nacional Comum Curricular e, no caso de Santa Catarina, do Currículo Base do Território Catarinense. Além disso, compete à família e ao Estado garantir a convivência em sociedade, lembrando que a escola é uma instância importante para a socialização e sociabilidade de crianças e jovens para a vida em sociedade. Isto posto, né, a Secretaria de Estado da Educação apresenta o reconhecimento, a possibilidade das famílias optarem por essa opção, por essa possibilidade de educação domiciliar, desde que regulamentada e cumpridos disposições que estão hoje vinculadas à educação básica e que precisariam ser cumpridas, implementadas, tendo em vista o processo de ensino, de aprendizagem e de uma educação do sujeito integral. Seriam essas as manifestações da secretaria. Obrigada, Maria Tereza. E eu já passo a palavra ao Dr. João Luiz de Carvalho Botega, que nesse ato representa, como promotor de justiça e coordenador do Centro de Apoio Operacional da Infância e Juventude, representa o Ministério Público de Santa Catarina. Bem-vindo, Dr. Botega. Obrigado, deputada. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimentando a senhora, cumprimento também os demais parlamentares que estão aqui conosco, cumprimentar o deputado Bruno Souza, que é o proponente dessa importante legislação e também foi o proponente da Lei 18.032 de 2020, que coroou um trabalho muito sério e responsável, que foi iniciado em maio de 2020 para garantir o retorno seguro das aulas presenciais em Santa Catarina. Fazer um reconhecimento público, né, da importância dessa legislação para garantir esse retorno seguro, e essa lei foi proposta pelo deputado Bruno Souza. Cumprimentar o meu querido amigo e colega, Dr. Rafael Meira Luz,
um grande promotor de justiça da área da infância e juventude, que está aqui conosco também, e as demais autoridades que estão, né, nesta audiência pública e a todos que nos assistem. Eu gostaria de parabenizar a Assembleia, né, e a Comissão de Educação pela realização dessa importante audiência pública para discutir um tema de inegável relevância social, que enseja um grande debate em todo o país, e dizer do grande respeito que nós temos, né, com relação aos pais ou responsáveis envolvidos na prática do ensino domiciliar. Portanto, as questões que serão levantadas aqui pelo, né, por mim e certamente pelos demais participantes, e nada desmerece o esforço daqueles que desejam educar os seus filhos em casa. Embora não seja esse o ponto principal da minha fala, eu gostaria muito brevemente de externar as preocupações do Ministério Público brasileiro, não só catarinense, com a garantia do direito à educação, com qualidade social, à socialização, à inclusão, à convivência comunitária e ao convívio com o diferente, além da garantia da proteção de crianças e adolescentes, pois sabemos que a escola é um dos principais, se não o principal espaço de identificação de violação de direitos, como vimos, sobretudo agora na pandemia, no ano de 2020. Nessa linha, gostaria de reforçar, né, que essa não é uma posição apenas do Ministério Público de Santa Catarina, que obviamente respeita a independência funcional dos seus membros, previstas na Constituição Federal, mas o Ministério Público brasileiro, por meio do enunciado conjunto número 1/2018, expedido pelo Grupo Nacional de Direitos Humanos, o GNDH, do Conselho Nacional de Procuradores Gerais, o CNPG, por meio das suas comissões permanentes da educação, da infância e juventude, da violência doméstica contra mulheres, dos direitos humanos em sentido estrito, publicou esse enunciado, cujo teor é o seguinte: o ensino domiciliar, homeschooling, ministrado pela família, não é o meio adequado para o cumprimento do dever de educação assegurado na Constituição Federal, no Estatuto da Criança e Adolescente, na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. O Ministério Público atuará para fortalecer e qualificar o ensino escolar, inclusive na perspectiva do respeito aos direitos humanos e à igualdade de gênero. Mas a principal questão que eu gostaria de trazer para esta audiência pública é o debate a respeito do impedimento jurídico da aprovação de uma lei estadual para autorizar e regulamentar a educação domiciliar. Sobre esse assunto, eu relembro a decisão proferida pelo Supremo Tribunal Federal, ainda em 2018, perdão, que ao decidir o leading case no recurso extraordinário 888-815, na sistemática de repercussão geral, pelo tema 822, manifestou-se, né, a Suprema Corte, manifestou-se no sentido de que a prática do ensino domiciliar no território nacional, embora não seja por ela mesma contrária ao texto constitucional, deve ser precedida de regulamentação por lei formal, necessariamente editada pela União, através do seu Parlamento, ou seja, o Congresso Nacional. Trago aqui um breve trecho, né, da emenda desse acórdão, que fala: necessidade de lei formal editada pelo Congresso Nacional para regulamentar o ensino domiciliar. O ensino domiciliar não é um direito público subjetivo do aluno ou de sua família, porém não é vedada constitucionalmente a sua criação por meio de lei federal, editada pelo Congresso Nacional, na modalidade utilitarista ou por conveniência circunstancial, desde que cumprida a obrigatoriedade de 4 a 17 anos, e aí segue a ementa, né? Então, a preocupação que nós gostaríamos de trazer a debate, né, é com relação a esse entendimento do Supremo Tribunal Federal, de que, então, qualquer legislação estadual ou mesmo municipal que venha a ser aprovada, certamente será questionada perante os tribunais, e por violar expressamente essa decisão do STF, recente decisão, né, tomada em recurso com repercussão geral reconhecida, muito provavelmente esta lei será declarada inconstitucional, causando ainda mais insegurança jurídica para aqueles que desejam implementar essa prática. Desse modo, parece prudente, aos olhos do Ministério Público de Santa Catarina, aguardar o andamento do projeto de lei em curso na Câmara dos Deputados, já com relatório em vias de ser apresentado pela deputada relatora, a deputada Luísa Canziani, e lá, naquele espaço, ser promovido o debate necessário para a regulamentação do ensino domiciliar. Seriam essas as minhas contribuições, deputada, fico à disposição, o Ministério Público fica à disposição também para fomentar o debate e fortalecer a proteção de crianças e adolescentes e a nossa educação em Santa Catarina. Obrigado. Obrigada, doutor Botega. Eu faço agora o convite para Inês Borges, assessora especial do ministro Milton Ribeiro, representando neste ato o Ministério da Educação. 5 minutos para a vossa manifestação. Boa
Boa tarde a todos. Peço desculpa por estar usando agora o Zoom, que não é meu, não é do Ministério. Eu tive uma dor de cabeça muito forte e fui ao médico e vim para o hotel. Estou hospedada aqui em Brasília. Então, estou falando aqui um pouco de improviso, né? Eu gostaria muito de agradecer à deputada Luísa Canziani por estar conduzindo, né, um projeto tão importante para o Brasil. A deputada Ana Carolina Campagnolo por ter me convidado para este momento aqui. E eu gostaria de dizer que uma das coisas que me ocuparam durante os últimos anos da minha vida foi a pesquisa sobre a história da educação e sobre as filosofias de educação, sobre as políticas de educação no mundo. Desde 2011, eu me distanciei da universidade, eu era professora na Universidade Presbiteriana Mackenzie e fiz um doutorado em ciências da religião. A questão de educação e religião me ocupou por um tempo. Eu escrevi uma tese de doutorado sobre universidades confessionais, mas em 2011 eu me distanciei da universidade, da sala de aula, da correria, de corrigir provas, etc., e pude me dedicar a uma pesquisa mais autônoma, né? Sem muita pressão de orientadores e etc., mas assim voltada por um interesse mesmo. E aí, estudando a história da educação, estudando a história da nação norte-americana de um modo muito específico, assim, como é que aquela nação surgiu, quais eram os grandes personagens ali, e me deparei com a educação domiciliar neste contexto e percebi, inclusive, o quanto a nação foi moldada com base em por pessoas que estudaram por paixão, por amor à educação, por amor ao conhecimento, e não para ter um diploma, e não para cumprir ritos, obrigatoriedades, etc. Então, eu tenho estudado a história da educação domiciliar antes e depois da oficialização da escola como a instituição na qual as crianças deveriam estudar, né? Estudei bastante o quanto Horace Mann, nos Estados Unidos, que cria o primeiro Conselho Estadual de Educação, ele vai para a Alemanha e volta na década de 1840, e a partir daí é que a educação passa a ser uma questão mais de Estado do que de famílias e de comunidades. Estudei as leis da educação em Massachusetts, lá de 1640, 1642, 1647, o quanto as leis diziam que as famílias deveriam educar os seus filhos, se as famílias não fizessem o seu melhor, se as crianças não aprendessem a ler e escrever, o Estado poderia, de alguma forma, direcionar essas famílias para outros lares. Então, tem uma lei de 1647 que diz que onde tivesse 50 famílias deveria haver uma escola, mas as famílias deveriam subsidiar, as famílias deveriam supervisionar e as famílias deveriam estabelecer conselhos de educação para que as crianças fossem educadas e aprendessem de fato a ler e escrever e questões específicas da cidade, né? A tal da cidadania, ela era assim aprendida em comunidades, em pequenas escolas, quando as famílias não davam conta de fazer o seu melhor. Depois disso, eu acabei encontrando muitas famílias educadoras no Brasil. Eu viajei por várias cidades, eu estive no Rio Grande do Norte, em cidades muito pequenas, com grupos de famílias educando seus filhos e contratando pessoas para darem treinamento, pessoas para capacitarem, tendo várias visões educacionais. Participei de congressos que reuniu 200, 300 pais educadores que ouviam diferentes versões de filosofias e de métodos educacionais, né, realmente diferentes. Tão diferentes quanto Charlotte Mason, que propõe uma educação que a gente poderia até dizer uma educação centrada no interesse do aluno, deve falar pouco, ouvir mais, acompanhar as crianças e isso e aquilo, até alguma outra versão mais centrada em conteúdos, em currículos. E de repente, eu estou nesse contexto, né? Não houve um planejamento, né?
e de repente eu sou convidada para estar no Ministério da Educação no momento em que esse assunto vem à pauta, e eu posso afirmar aos senhores que eu tenho pesquisado o suficiente, que eu estou certa de que a educação domiciliar ela é sim uma forma de respeitar o direito à educação, à melhor educação, e não um direito à escolarização compulsória. São coisas diferentes, né? Nós não podemos entender que toda escola é melhor que a família, que toda escola é melhor do que qualquer família. É isso que tem sido dito em alguns contextos, né? E nós sabemos que existem escolas que precisam muito ser melhoradas, que precisam muito do apoio do Ministério da Educação. O Ministro da Educação tem feito o possível para que sejam desenvolvidos programas de formação de professores. Nós sabemos que existem vícios de uma formação de professores muito precários. Tenho estudado isso também. Também, ao longo do século XX todo, a formação de professores ela é bastante complicada, e o ministro tem desafiado a sua equipe a pensar a formação de professores, a pensar para a escola. Nós sabemos que existem escolas que não têm água, escolas que não têm banheiro, aí Brasil afora. Já deu 6 minutos, por favor. Existe muito. Só vou terminar aqui. Existe uma necessidade grande de investir na escola, mas as crianças não podem esperar e muitas famílias podem dar uma educação de qualidade excelente, e o Ministério vai apoiar essas famílias. Obrigada pela oportunidade. Obrigada, Inês. Boas melhoras. Agora eu passo a palavra ao Cláudio Luiz Orso, representando a União dos Conselhos de Educação, a UNCME Santa Catarina. Boa tarde a todos. Gostaria inicialmente de cumprimentar a nossa deputada Luciana Carminati, cumprimentá-la pela iniciativa desse momento de reflexão acerca desta modalidade de ensino, dessa forma de como a gente está pensando em educação nesse momento. Cumprimentar os demais parlamentares, as entidades que aqui estão, na defesa de uma educação, com certeza, de qualidade. É importante a gente dizer, inicialmente, que a UNCME, enquanto União Nacional dos Conselhos Municipais de Educação, ela vem discutindo, já desde 1992, com a finalidade de incentivar e orientar principalmente o funcionamento dos colegiados e a garantia, em primeiro lugar, da universalização ao direito à educação, da gestão democrática das políticas educacionais e, principalmente, da inclusão social. Isso faz com que a gente passe a entender os conselhos municipais de educação. Nesse contexto, são espaços públicos de discussão, concebidos para implementar principalmente, né, na agenda pública local, os interesses sociais da coletividade. E, dito isso, ela procura, então, a efetiva participação da gestão das políticas públicas, apresentando-se, então, como um instrumento de canal, um canal de materialização da cidadania plena. Bom, dito isso, a experiência explicitada pelos Conselhos Municipais de Educação revela que o envolvimento com a nossa comunidade, de forma direta ou mesmo de forma indireta, propicia o exercício democrático, expediente que tem como papel fundamental alterar ou discutir o modus operandi da máquina pública dos governos municipais, restando justificada a necessidade de não só garantir, mas como ampliar os espaços de participação e que sejam eles formalizados, institucionais ou mesmo informais, não institucionalizados. De qualquer forma, propiciando assim o processo educativo, que é o que nós mais desejamos, e proporcionar, então, a necessária transformação dos padrões da nossa educação. Como reflexo das pretensões no âmbito nacional, tramita também o nosso projeto em Santa Catarina e que nos leva a pensar algumas questões. E é importante dizer que a educação domiciliar, nesse momento, ela está ou ela é despropositada em virtude de todos os documentos normativos elaborados ao longo da história da nossa educação e ferindo, principalmente, alguns princípios constitucionais ditos aí muito bem pelo nosso pelo Ministério Público Estadual. E é importante dizer que, nesse sentido, aquilo que a nossa Constituição e a nossa legislação, principalmente a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional,
o que são os alicerces, na verdade, né? O alicerçados, principalmente pelo Plano Nacional de Educação, eles têm, sim, um propósito muito interessante e fundamental, porque é importante que a gente possa, nesse momento, também questionar que será que essa a educação domiciliar, que a educação domiciliar, ela vai atender na integridade os princípios educacionais que tratam do tema, em especial aquilo que a legislação nos propõe no momento que nós estamos vivendo. E também é importante a gente dizer que os pais, por sua vez, também eles têm o dever de acompanhar a educação dos filhos, a trajetória escolar dos seus filhos, da mesma forma, independente de ser dentro ou fora da escola, e participar da vida coletiva das crianças, materializando, então, na observância, na efervescência do cotidiano escolar. E nesse contexto é que nós precisamos pensar na obrigatoriedade de uma educação escolar, qualidade e, principalmente, com os profissionais habilitados e preparados para tal função. É verdade que nós temos grandes dificuldades na educação brasileira, mas é verdade também que faltam muitos investimentos para que a gente possa ter a educação de qualidade que nós merecemos e que nós queremos e que nós defendemos. Quando olhamos para o nosso Estatuto da Criança e do Adolescente, em especial no seu artigo 55, ele reconhece a obrigação dos pais ou responsáveis de matricular os filhos na rede regular de ensino. E este marco, reconhecendo a criança e o adolescente, principalmente, como cidadão sujeito de direitos, e que tem, sim, a garantia do processo de socialização do conhecimento, expediente que, de qualquer forma, talvez possa não ser tão bem direcionado quando não for feito pela educação, pela escola. E é nesse contexto que a construção, então, da cidadania, no sentido formativo do termo, deve abarcar, então, o bem comum, propiciado pela igualdade social, fruto de uma dignidade coletiva. E, sendo assim, a educação escolar, ela é a forma de viabilizar a vida cidadã nos espaços e de uma coesão nacional que garante os princípios da igualdade e da liberdade. E a escola é a instituição coletiva plural por princípio e por organização. E aí nós vamos verificar que os valores, os conhecimentos são externalizados pelos indivíduos e, como tal, merece esse momento de socialização para dar conta daquilo que nós pretendemos e que nós queremos. Por isso que o Cortella diz o seguinte, que a possibilidade da cooperação e a noção de cidadania são valores essenciais. E não é tarefa só da escola e nem só da família fazer isso de modo isolado. Muito pelo contrário, porque um projeto educativo, ele é coletivo e ele não pode ser individual. Para tanto, vale reconhecer, necessário reconhecer, as atribuições e as contribuições de Cláudio, cada... eu vou encerrar, tá? Já deu o teu tempo. Ok, de tudo cada partícipe. Nos envia sendo o documento depois. A prerrogativa da escola, o conhecimento acadêmico, a ciência, né, a formação de modo geral. É importante enaltecer aqui também que o Supremo Tribunal Federal, em 2018, não reconheceu a educação domiciliar de crianças. E para tal, é importante que a gente faça alguns questionamentos aí que vão ficar para nós. E é isso que a UNCM está propondo, um posicionamento que salienta que, no momento, como nós estamos vivendo de pandemia, não é oportuno a gente fazer essa discussão dessa forma, considerando que não temos a legislação federal ainda. E aí vai, nessa linha, vai a preocupação que nós temos com a valorização do professor, com a formação do professor, do tutor, né? Que, afinal de contas, o nosso objetivo é agregar, é garantir a qualidade social, como bem dito anteriormente, e não a gente garantir a segregação. Por isso, todas essas perguntas. Então, eu vou ter que cortar a palavra, porque senão eu vou ter que esticar o tempo para todo mundo, tá, Cláudio? Me perdoe aí, mas a gente acolhe os documentos depois, ok? E eu passo a palavra agora, então, ao Alexandre Magno, representando as famílias educadoras, para a sua manifestação. Doutor Alexandre. Boa tarde, deputada Luciana Carminati. Eu queria agradecer publicamente a senhora pela condução dessa audiência pública, agradecer também o deputado Bruno Souza pelo projeto de lei, bastante oportuno.
E agora eu vou falar como diretor jurídico da Associação Nacional de Educação Domiciliar. Bem, todos nós temos as nossas opiniões. Todos nós temos um modelo de educação que nós consideramos ideal. Não há absolutamente convergências quando nós falamos de educação. Educação é uma filosofia, é algo que depende da visão de mundo de cada um, e existe uma forma correta, uma forma, diria, civilizada de se falar em educação numa sociedade democrática. E essa forma é exatamente o pluralismo. A nossa Constituição Federal já deixou muito claro que o Brasil é uma sociedade pluralista. Isso logo lá no preâmbulo. Isso significa não apenas o reconhecimento de que nós temos diversas opiniões e formações, mas também a proteção a esse estado de coisas. Uma democracia nunca pode ser monolítica, adotando apenas uma forma de se fazer as coisas. Só isso já seria o bastante para nós defendermos uma pluralidade na educação. Mas o Constituinte não ficou satisfeito com essa declaração genérica, porque lá no artigo 206 da Constituição Federal, ele fala também de pluralismo, de ideias e concepções pedagógicas, como um dos princípios da educação. Não fala apenas isso. Ele deixa bastante claro que outro princípio é a liberdade de aprender e de ensinar. E educação. Quando nós falamos que tem o dever com relação à educação, quase todo tempo nós falamos do Estado. É impressionante como as famílias são esquecidas nisso aí. E alguém fez uma referência muito correta ao artigo 205 da Constituição Federal, de que educação é dever do Estado e da família. É um dever conjunto. O Estado nunca pode ser colocado alheio à educação. E, da mesma forma, a família também nunca pode ser colocada alheia à educação. Se nós formos lá para o artigo 1634 do Código Civil, vamos ver que compete aos pais dirigir a educação dos filhos. Isso aí é confirmado por vários tratados internacionais de direitos humanos ratificados pelo Brasil, que dão à família a primazia na educação dos filhos. Percebam, mesmo para a criança adolescente que está na educação escolar, os pais continuam tendo o dever de educar os filhos. Parece que hoje em dia a gente acha que a educação acontece só na escola. Não. A educação acontece, em primeiro lugar, na família. E os pais, como tem a primazia, o direito de escolher o tipo de educação ser dado aos filhos, sabe onde isso está? Na Declaração Universal de Direitos Humanos. Como eles têm esse direito? Eles podem optar pela educação domiciliar. E o STF, em 2018, eu estava lá no dia do julgamento, ele deixou bem claro o seguinte: olha, a Constituição Federal não proíbe a educação domiciliar. Mas, para haver uma garantia, é preciso de lei expressa a respeito. E é isso que nós estamos discutindo agora no âmbito do Estado de Santa Catarina. Agora, falar em educação domiciliar é falar de fatos concretos, porque nós temos educação domiciliar em dezenas de países. Estados Unidos, Canadá, Inglaterra, Irlanda, França, Nova Zelândia, Austrália, Israel, etc.
E nós temos dados muito precisos a respeito da educação domiciliar nesse país. Não é devido nós fazermos especulações aqui sobre como seria a educação domiciliar. Nós já sabemos como é. Principalmente nos Estados Unidos existem dados altamente confiáveis. Aqui eu cito as pesquisas do Dr. Brian Ray, por exemplo. Dados altamente confiáveis sobre a educação domiciliar. Um minuto para sua conclusão. Obrigado, deputada. Os pais, sim, têm condições de ensinar seus filhos em casa. E essas crianças e adolescentes chegam na universidade com um nível de aprendizado acima das crianças que tiveram na escola. E mais ainda, no nível de participação cidadã maior do que a média da população. As crianças educadas em casa têm todas as condições acadêmicas, têm todos os seus direitos respeitados. E esse é um movimento público. Isso significa que o Estado tem a ver também com a educação domiciliar. Ou seja, o Estado fiscaliza e o Estado regulamenta. Então, em nome do pluralismo, em nome do papel da família na educação, em nome, já terminando, do fato de que a educação domiciliar é algo estabelecido no país e estabelecido aqui no estado de Santa Catarina, e não vai embora, eu chamo a todos para fazer uma regulamentação razoável, que garanta a liberdade das famílias e garanta também ao Estado a fiscalização da obediência aos direitos das crianças. Muito obrigado. Obrigada, doutor Alexandre. Eu quero agradecer a presença dos colegas deputados, a Ana Campagnolo, Ismael dos Santos, Bruno Souza, Maurício Kudilac, que estão aqui conosco, acompanhando atentamente. Vossas Excelências terão que ter um pouco de paciência para fazer a fala depois das autoridades que representam as entidades. Tudo bem? Quero passar a palavra agora, então, ao Dr. Marcelo Francisco Mateusi, representando a Associação de Famílias Educadoras de Santa Catarina. Boa noite a todos. Confesso que gostaria de agradecer o espaço concedido, cumprimentar o deputado Carinati, o deputado Bruno Souza, a pessoa de quem nós cumprimentamos todas as autoridades presentes, né? Nós gostaríamos de apenas acrescentar alguns pontos já colocados pelo Dr. Alexandre na fala precedente, né? Nós entendemos relevante para essa discussão do cabimento do homeschooling. Tá? Começamos então pelo fato de que 85% dos países da OCDE, né, que é responsável por fazer o exame internacional de educação do PISA, reconhecem o homeschooling como direito dos pais e dos filhos. Em 60 países, o homeschooling é legalizado, estando entre eles os mais desenvolvidos do mundo. Então, nós entendemos que seria um pensamento retrógrado manter o Brasil, especialmente Santa Catarina, fora dessa lista, né, dos países mais elevados em matéria de educação. É importante salientar que em nenhum desses países houve redução dos investimentos na educação institucional, muito menos desvalorização dos professores. Muitas vezes surgem nessa discussão essas alegações que, na verdade, não têm base real científica alguma. E esses são dois exemplos muito claros, né? A gente vê isso pelo histórico dos países que já aprovaram. Nos primeiros lugares do ranking do PISA, já citados, a prevalência de países que admitem o ensino domiciliar. Nós temos grandes universidades do mundo, como Harvard, Yale, Stanford, o MIT, que admitem alunos homeschoolers. Né? Isso não somos nós que dizemos, isso nós extraímos do voto do ministro Barroso no julgamento do Supremo Tribunal Federal. A OIDEL, que é uma organização consultiva da Unesco, mostra que há uma direta relação entre a liberdade educacional e os melhores lugares no ranking de educação do PISA. E nós não podemos falar aqui em liberdade de educação se não contemplarmos a liberdade das famílias de ensinar seus filhos em casa. Recentemente, nós tivemos o caso da estudante paulista Elisa de Oliveira Flemer,
17 anos, que foi aprovada no concorridíssimo vestibular da USP, e ela vem vindo do homeschooling, né? Como havia esse entrave formal, ela não conseguiu de plano, conseguiu agora via liminar no Tribunal de São Paulo a vaga, mas já havia então sido convidada por instituições de fora do país para aproveitar o seu talento. Então nós temos mais uma mostra aqui que sem o homeschooling nós estamos perdendo talentos para países estrangeiros. Esse é um caso muito emblemático a respeito disso, né? O Dr. Brian Ray, que é um PhD na área de educação, já citado pelo Dr. Alexandre Magno, ele tem uma pesquisa publicada em 2015 em relação aos estudantes domiciliares dos Estados Unidos, mostrando que, mesmo para grupos minoritários, o ensino domiciliar é muito interessante. Ele aponta 42% de performance superior para afrodescendentes americanos, se comparados com os seus pares que ensinam, que aprendem no ensino convencional. Então, também não procede essa alegação de que grupos minoritários estariam alijados do ensino domiciliar. Outro trecho que nós gostaríamos de pensar aqui da fala do ministro Barroso no julgamento do STF, diz ele o seguinte, abre aspas, nada documenta que haja déficit de aprendizado ou de desempenho ou de sociabilidade nas crianças cujas famílias optaram pelo homeschooling. Portanto, estamos trabalhando, não é incomum no Brasil, sobre uma especulação que não tem base empírica. Então, todas essas alegações de problemas de sociabilidade, né, de déficit de aprendizado, elas não têm nenhuma base científica real. Muito pelo contrário, como o doutor Alexandre acabou de falar na minha fala precedente, nós temos os dados dos países mais desenvolvidos do mundo que aplicam o ensino domiciliar e todos os índices de performance são superiores, tá? Agora, entrando rapidamente na parte final da minha fala aqui sobre a questão jurídica, né? Membro do Ministério Público ventilou a possibilidade de que haveria inconstitucionalidade no projeto estadual. Nós ousamos divergir deste entendimento na medida em que essa questão fica muito clara da leitura do artigo 24 da Constituição Federal, que coloca a educação como matéria de competência legislativa concorrente entre a União e os Estados. E o parágrafo 3º do artigo 24 é muito claro no sentido de que, inexistindo lei federal sobre normas gerais, os estados exercerão a competência legislativa plena para atender às suas peculiaridades. É exatamente esse o caso. Tempo. Mas nós não temos hoje a legislação federal ainda em curso, mas mesmo assim temos centenas de famílias aqui em Santa Catarina que aplicam o homeschooling e que infelizmente estão sendo perseguidas injustamente pelos órgãos institucionais porque não há uma regulamentação. Então, nós precisamos que o Estado de Santa Catarina venha para defender essas famílias que nada mais querem do que prover o melhor para os seus filhos. Quando o STF, no julgamento antes mencionado, fala da necessidade de lei do Congresso Nacional, ele fala, então, como um desejo da Corte, né, de que houvesse uma regulamentação para todo o país, mas não que isso seja uma efetiva exigência constitucional, até porque não era esse o mérito da questão que estava sendo analisada naquele momento. O STF não pode, a rigor, revogar o que diz muito claramente o artigo 24 da Constituição quanto ao caráter concorrente da legislação da União e dos Estados nessa matéria. Só para finalizar, então, inclusive um dos votos daquele julgamento do ministro Fachin fala abertamente sobre a possibilidade de mandado de injunção para suprir a lacuna legislativa caso o Congresso não regulamentasse o homeschooling no prazo de um ano. Bom, já se passam 3 anos e ainda não aconteceu. Então, mesmo dentro do STF, com aquele julgamento, já se sinaliza que o judiciário poderá rever o entendimento e dar às famílias o direito de aplicar o ensino domiciliar pela lacuna legislativa. Então, nós gostaríamos, né, diante disso, novamente agradecendo o espaço que nos foi concedido, de apelar realmente para a Assembleia Legislativa para que não ocorra essa situação de vácuo legislativo e que as famílias catarinenses possam ser contempladas com uma legislação estudada, competente, que atende todos os requisitos que o ministro Alexandre de Moraes estabeleceu no seu acórdão, na relatoria do julgamento do STF, que é justamente o projeto apresentado pelo deputado Bruno Souza. Agradeço novamente e é isso.
Obrigada, doutor Marcelo. Eu passo a palavra agora ao Alex Tardetti, representando a União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação e a Undime Santa Catarina. Olá, nossa saudação à deputada Luciana Caminati. Parabenizamos a todos os membros da Comissão de Educação da Assembleia pela disposição de estarem discutindo esse relevante tema, ao tempo que eu saúdo também todos os parlamentares que estão presentes, a todas as autoridades que já falaram e que falarão após a Undime. Justificar a ausência da presidente Patrícia Líderes, que se encontra, nesse momento, na plenária do Conselho Estadual de Educação. Então, não pôde se fazer presente também. Bem, a Undime Nacional, inclusive, eu encaminhei uma nota para que seja anexada após a discussão dessa audiência, tem um posicionamento contrário ao homeschooling. Eu faço umas ponderações de uma nota já publicada. Alex, travou aqui a tua imagem. Eu sugiro que você feche a câmera e só faça a leitura, que talvez não trave a internet. Caiu? Caiu? Alô? Oi? Oi? Oi, oi. Voltou? Agora voltou. O microfone mesmo voltou. Aqui. Tá. Então, eu falava que a nota foi encaminhada também à Alesc, né? Então, a Undime se manifesta publicamente com uma preocupação muito grande na possibilidade da educação domiciliar vir a ser regulamentada de maneira inapropriada, ferindo o direito constitucional à educação, no que muitos já comentaram do artigo 205, onde é um dever do Estado e da família. Sendo assim, a escola é um espaço responsável pela mediação do conhecimento científico e da socialização no ambiente escolar, que a criança aprenda a conviver em grupo, interação essa que é a base para o desenvolvimento social. Escola e família são instituições complementares e não são capazes de substituir uma à outra no processo de ensino. Ou seja, o que o próprio Conselho Nacional de Educação chama que é o preparo para a cidadania plena. É importante também frisar os dois projetos de lei que tramitam tanto na Alesc, de autoria do deputado Bruno, né, e também no Congresso, de autoria da deputada Luísa. Né. Bem, como secretário municipal de educação, também há uma preocupação no que tange à fiscalização de tal projeto de lei. Quando você coloca a responsabilidade, por exemplo, no conselho tutelar da localidade, a gente sabe que muitos conselhos, isso digo como dirigente municipal de educação, têm suas atribuições e dificilmente fará uma fiscalização ampla e complexa no que tange a tal fiscalização. Ouvindo atentamente aos senhores que já se pronunciaram, me parece que o Estado ele deve entrar em vigor somente quando há um problema, né? Quando, de fato, ele é uma instituição que complementa a família, e não apenas um em relação ao outro. Então, faz-me parecer que o projeto de lei, ora apresentado pelo deputado Bruno, fica ainda com condições questionáveis quanto à fiscalização e outros atributos que estão em alguns parágrafos. Por exemplo... Mais um minuto, Alex. Ok. O projeto da deputada Luísa, que me parece ser uma tendência à educação familiar, então nós não podemos deixar de dialogar sobre ele, colocam várias outras proposições, né? Como, por exemplo, que as famílias matriculem, que sigam a BNCC e o currículo base do território catarinense, que foi o caso,
que os pais tenham, apresentem antecedentes criminais, dentre outros fatores. E eu finalizo também concluindo a nota da Undime, que diz: diante do exposto, é essencial preservar a educação básica de soluções que não consigam garantir a qualidade da educação, o pleno desenvolvimento e a efetiva aprendizagem para todas as crianças. A discussão deve se concentrar sobre como garantir a aprendizagem de todos com atividades pedagógicas não presenciais ou não, fornecendo as condições para combater a evasão escolar, promover a integralidade na formação do aluno, aprimorar a infraestrutura das escolas e ampliar o financiamento da educação para atender às atuais demandas e às vindouras pós-pandemia. Obrigada, Alex, pela sua manifestação. Agora eu passo a palavra ao doutor Rafael Meira Luz, promotor de justiça do Estado de Santa Catarina. Ele está conosco aqui presencialmente. Doutor Rafael, pode fazer a sua manifestação. Opa, desculpa, eu troquei aqui. Perdão, doutor Rafael Meira não está presente, está virtualmente conosco. Perfeito, obrigado, deputada. Agradeço a oportunidade de estar aqui compartilhando algumas ideias com a comissão. Gostaria de cumprimentá-la, cumprimentar os demais deputados, deixar um abraço fraterno ao deputado Maurício, que pode não se recordar, mas em 2003, quando eu entrei na carreira, nos conhecemos enquanto era substituto em Itajaí e atuei na execução penal, tivemos algumas boas conversas naquela época. Época única da minha carreira, inclusive, em que eu estive longe da atuação na área da infância e juventude. Depois que saí de Itajaí, sempre trabalhei na infância, nesses últimos 17 anos de carreira. Bem, eu gostaria de compartilhar com os senhores algumas ideias. Eu sou promotor de justiça, então, desde 2003. Em 2015, tive a oportunidade de fazer um mestrado na Universidade de Navarra, na Espanha, e, por coincidência, o título da minha pesquisa foi Educação Domiciliar. Confesso aos senhores que, quando fui à Espanha, fui contrário ao tema e voltei de lá parcialmente favorável. Isso mostra como uma honestidade intelectual é capaz de fazer com que a gente quebre alguns paradigmas. E talvez seja aqui a minha participação, é um convite aos senhores para que a gente seja capaz de separar fatos, mitos, falácias e preconceitos. E não vou tratar aqui de suposições, me permitam essa liberdade, e retornar aquilo que o meu grande amigo e grande colega João Botega tratou, que é a decisão do STF. Aqui eu faço um contraponto, deputada e demais deputados, deputado Bruno Souza, um grande abraço também. A partir da decisão do Supremo Tribunal Federal, na formação do tema 822, já não cabe mais nenhuma discussão no Brasil se a educação domiciliar cumpre ou não cumpre os requisitos descritos na Constituição para a educação. Isso já está determinado pelo STF. O STF já decidiu que a educação domiciliar, ela se presta a cumprir aquelas finalidades que estão na Constituição: a formação profissional, a preparação para a vida, a preparação para o trabalho e por aí vai. Então, esse é um tema, meus queridos colegas e deputada Luciane, que já está pacificada pelo Supremo. Querer discutir em qualquer âmbito acadêmico, concordo, mas no âmbito dos poderes constituídos, se, por exemplo, a educação domiciliar é capaz de trazer a socialização das crianças e adolescentes, é algo superado pela decisão do Supremo Tribunal Federal. Então, poderemos apresentar vários estudos, vários materiais que demonstram que, os alunos educados em casa possuem rendimento escolar bem superior aos demais alunos, inclusive de iniciativa privada, o que não tira o mérito da educação escolarizada. Temos inúmeros estudos que comprovam que os alunos educados em casa possuem altíssimos graus de sociabilidade, o que também põe por terra muitas das falácias dos preconceitos, mas não vou falar sobre isso. Eu gostaria, então, retomar aquilo que o Alexandre Magno falou e também o Dr. Marcelo, que o artigo 24 da Constituição Federal é muito claro, e ele vai dizer quais são as competências legislativas da União, dos Estados-membros, dos municípios. E ali fica muito claro, no inciso 9,
que a educação é um tema de competência concorrente entre os entes federados e que, na ausência de lei federal, e a ela se referia o Supremo Tribunal Federal, porque, obviamente, o Supremo Tribunal fala em lei federal, isso é óbvio, por simetria, na ausência de lei federal, podem os estados legislar e, de acordo com o parágrafo 3º do mesmo artigo, uma vez que venha a legislação federal contrária... Oi? Um minuto? Um minuto. Perfeito. Uma vez que venha a legislação federal contrária, a lei estadual deixa de prevalecer. Eu gostaria de dizer também que, diferente do que foi falado, o Conselho Tutelar hoje já fiscaliza a educação, como, por exemplo, nos casos de evasão escolar. Então, nós temos muito bem a possibilidade de que os conselhos tutelares, e assim fazia na minha comarca, Conselho Tutelar, CRES, CRAS, Secretaria Municipal de Educação, todos unidos, fiscalizar as famílias educadoras. E eu não tenho, caríssima deputada Luciane, na minha experiência, nenhum caso de uma família que educava seus filhos em casa e que violava os seus direitos. Pelo contrário, eu coleciono as centenas de milhares de casos, aquelas famílias que, uma vez matriculando seus filhos, eram constantes violadoras de direitos. Portanto, o que eu tenho para compartilhar com os senhores é: aquelas famílias que se sentem vocacionadas a educar os seus filhos em casa não são aquelas famílias com quem a gente precisa se preocupar. Porque essas se sacrificam, abdicam do futuro profissional ou de, eventualmente, um sucesso para dedicar amor aos filhos. E, dedicando esse amor e tempo, fazer com que essas crianças tenham altíssimas competências. É o que a gente tem visto em todos os resultados e todas as mensurações que são realizadas. Eu agradeço, deputada, não vou ultrapassar meu tempo. Se houver oportunidade futuramente de fazer mais participações, eu me coloco à disposição da comissão para, se precisarem de qualquer tipo de auxílio, podem contar comigo. Não sou homeschooler, meus filhos estudam na escola, mas eu defendo este direito. Muito obrigado. Obrigada, doutor Rafael. E eu passo a palavra agora a Darli de Amorim Zunino, representando o Fórum Estadual de Educação de Santa Catarina. Darli, sua manifestação também, 5 minutos. Não é fácil, deputada, mas vamos lá. Em nome do Fórum Estadual de Educação de Santa Catarina, ou seja, em nome de mais de 40 entidades que representam o Estado de Santa Catarina na educação, quero cumprimentar e destacar o excelente trabalho que a professora e a deputada Carminati realiza na presidência da Comissão de Educação, Cultura e Desporto. Comissão essa, que é de suma importância para o desenvolvimento do nosso povo, deputado. Prezado, quero agradecer a oportunidade. 5 minutos. 5 minutos não é fácil para falar sobre a educação domiciliar. Enviamos a esta casa, deputada, em nome de todas as instituições que congrega o nosso fórum, o ofício 005-2021, que relata a nossa manifestação contrária ao PL da educação domiciliar, que altera a lei 170/98. Deputada, acabei de sair de uma reunião com o Conselho Estadual de Educação, e eu dizia, deputada, nós precisamos cumprir o nosso dever de casa. O que é cumprir o dever de casa? É colocar o nosso Plano Estadual de Educação em ação. E lá na nossa lei do plano, diz o seguinte, deputada, no seu artigo 10, o Estado de Santa Catarina tem um prazo de 2 anos, contado da sua publicação de lei, que deverá atualizar o sistema estadual de educação. Nós não fizemos, deputado, o dever de casa. Nós não atualizamos o nosso Plano Estadual de Educação. E nós queremos mexer no nosso Plano Estadual de Educação. Gente, o artigo 36 desse PL tem que ser revisado. Quando coloca lá no artigo 36 que que a obrigatoriedade do ensino é dos 7 ou facultativo aos 6. Gente, tem uma inconsistência, tá? Tem uma inconsistência nessa lei. Nós temos a emenda constitucional 059,
que fala da obrigatoriedade do ensino dos 4 aos 17 anos de idade. Os pais são obrigados a colocar, são convidados e obrigados, senão o Ministério Público vem em cima em relação a colocar essas crianças na escola. Dizer que não atrapalha na socialização da nossa criança, negar a possibilidade de socialização à nossa criança, isso é demais. Tá? Enquanto essa proposta, né, a gente também faz os questionamentos. Né? É necessário recordar que há uma formação específica para a docência. É primordial para que se tenha uma educação de qualidade social. Então, questiona-se, em primeiro lugar, quais as famílias terão formação didática, pedagógica para atender essas crianças? Quantas famílias nós estamos nos referindo? No estado de Santa Catarina, deputada, nós temos desigualdades sociais. E nós vamos aumentar essa desigualdade social com a educação domiciliar? Qual o impacto da educação domiciliar na figura dos profissionais da educação? Qual o impacto que nós teremos? Isso é um absurdo, gente, menosprezar os profissionais da educação. Eles têm formação específica, nós temos formação específica para isso. Em segundo lugar, o PLC para a alteração da Lei 170. A alteração não se aplica à Lei dos Sistemas Municipais do Ensino de Santa Catarina. A autonomia dos entes federados, isso está previsto. Ademais, há 290 municípios que têm lei do sistema. E nós estamos pensando que é a lei do sistema. Uma leitura na lei do sistema é importante e imprescindível. Tá? Tu vai ficar mais? Contrário à educação domiciliar. O Fórum Estadual é contrário. E nós solicitamos aos nossos queridos deputados e deputadas que leiam o nosso ofício, porque lá está muito bem explicitado qual é a nossa posição em relação à educação domiciliar. Em relação à questão da avaliação, da supervisão, do acompanhamento que a lei, que esse projeto prevê, né, gente? É importante observar que não tem orçamento para isso, tem um custo para o Conselho Tutelar se deslocar, tem um custo para o funcionamento efetivo do Conselho Municipal de Educação. Então, gente, não tem orçamento, nós precisamos de recursos financeiros para a nossa educação brasileira. Nós precisamos que os nossos planos de educação saiam do papel e se efetivem. Nós estamos aqui no estado de Santa Catarina com problemas na qualidade de ensino, com problemas na formação de professores, com problemas seríssimos. E a pandemia tem mostrado isso. E o nosso estado tem desigualdade social. Nós vamos aumentar a desigualdade social instituindo essa educação domiciliar. Lembrando somente, deputada, está tramitando no Congresso Nacional um PL, né? E esse PL está com grandes pontos de interrogação. Solicitamos aos senhores deputados e deputadas que leiam a nossa lei do Sistema Estadual de Educação, que atualize a nossa Davi, lei. Ok, Davi, obrigada, tá? Gente, muito obrigado, contamos com vocês. Obrigada, professora Darli. Eu passo a palavra agora ao Joel Domingues Pereira Filho, que é pastor e advogado representando o Conselho de Pastores de Santa Catarina e o Instituto Conservador de Brusque. Bem, boa tarde a todos. Para mim é uma honra, um prazer estar nessa casa. Cumprimento a presidente destes trabalhos, a deputada Luciane Carminati. É uma honra estar aqui também com o deputado Bruno Souza. Cumprimento também a deputada Ana Campanolo, minha querida amiga, que nos fez o convite para estar aqui também. Deputado Ismael de Santos, deputado Maurício Kudilark. Bem, senhores, após essas importantes manifestações que nós ouvimos, eu pouco poderia contribuir em termos jurídicos, né, depois de tantas falas tão importantes que iria de encontro ao que o doutor Alexandre Magno já falou,
que iria de encontro ao que o doutor Marcelo também anteriormente falou, ao nosso promotor de justiça, doutor Rafael, né, que atua lá na comarca de Itajaí, e também as outras falas que nós tivemos aqui anteriormente no plenário, ali tanto do deputado Bruno Souza, da deputada Ana Campanolo, vi também mais manifestações do deputado Kennedy Nunes. Qual a melhor maneira de contribuir hoje? Seria exatamente trazer um testemunho, senhores, dos quais eu pude presenciar há 10 dias atrás no meu escritório. Eu estava perante uma criminosa. Uma senhora me procurou no meu escritório. Essa senhora tinha sido chamada perante a promotoria de justiça lá na nossa cidade de Brusque. E aquela senhora, pasmem, ela estava incorrendo no crime de educar, buscar ensinar os seus filhos da melhor forma possível, com o melhor trabalho, com o melhor material pedagógico. Aquela senhora foi chamada ali para prestar esclarecimentos pela falta. E foi esclarecido para ela de que se ela não matriculasse seus filhos, ela estaria cometendo um crime de abandono intelectual. Ela me apresentou anteriormente todo o material do qual ela estava ministrando, um material de primeira grandeza. Temos, como foi mencionado anteriormente, na história do mundo, grandes personalidades, como C.S. Lewis, né? Temos prêmio Nobel de literatura vencidas por pessoas que praticaram, que foram ensinadas em suas casas, por suas famílias em homeschooling. Nós podemos observar hoje o Brasil clamando pela liberdade. E a família, no artigo, logo no artigo 226, fala que a família é a base da sociedade. Se uma mãe tão amorosa, tão zelosa, criteriosa, os pais daquela criança, daquele adolescente, ela foi obrigada a se apresentar perante um promotor de justiça para prestar esclarecimentos em relação a isso, isso não é um ataque frontal à família catarinense? Nós temos cerca de quase 1.000 famílias catarinenses que hoje praticam homeschooling. São famílias criminosas que, buscando o melhor da educação, o melhor do ensino, o melhor do zelo e do cuidado. Eu creio que nós precisamos corrigir urgentemente esse problema. Até quando as famílias catarinenses vão ser acometidas? Famílias zelosas, amorosas e cuidadosas vão ser acometidas por tais atitudes e por tais atos, né, do poder público. Eu, quando garoto, ensinado na igreja, falo aqui também em nome do Conselho de Pastores, meu pai e a Bíblia Sagrada nos ensina que a principal função do Estado é refrear o mal. E hoje, o mal que precisa ser refreado é o próprio Estado. São as próprias atitudes do Estado. Deputado Bruno Souza, nossos parabéns. O projeto de lei, eu vejo que é incrível, excepcional, atende todas as prerrogativas, né? Tanto quanto ao acompanhamento, às avaliações, né? Temos exemplos claríssimos. Santa Catarina precisa realmente. Santa Catarina, a nível nacional, ela sempre foi um estado pioneiro em tantos atos, em tantas atitudes. E eu creio que essa casa, ela pode ser pioneira no Brasil em relação ao reconhecimento desse direito. Esse direito que garante a liberdade das famílias de ensinar e de educar os seus filhos da melhor forma possível. Até quando a gente vai concordar com isso? Obrigado. Diante disso, né, esse tipo de projeto, eu vejo que realmente ele precisa ser tratado de frontalmente e com a máxima urgência, para que realmente nós não tenhamos situações semelhantes às quais enfrentei há 10 dias atrás. Uma mãe acuada, um pai acuado, com medo, famílias com medo, exatamente por estarem buscando fazer o melhor para os seus filhos, né? Então, diante disso, fica o nosso questionamento. Até quando? Muito obrigado, um forte abraço. Obrigada, doutor Joel. E a pedido do deputado Bruno, que é autor da lei, ele precisa se retirar. Eu vou pedir licença a vossas excelências para permitir que ele se manifeste nesse momento e depois nós seguimos a sequência das falas. Deputada, muito obrigado pela gentil quebra de protocolo. Eu vou manter a minha participação, mas à distância, então pedir para adiantar a minha fala. Bom,
Na verdade, aqui nós estamos diante de mais um desafio nesse país que tem tanta dificuldade de respeitar os valores individuais, as liberdades individuais e a família como núcleo do Estado. Em países onde as liberdades individuais elas são melhor tratadas e respeitadas, a educação domiciliar é uma realidade. No Brasil, essa é mais uma luta que nós temos que fazer. E aqui, ouvindo diversas ponderações, eu cheguei à conclusão e me lembrei de que nós somos humanos. E, como tal, somos falhos. Nossos argumentos, então, eles são falíveis. Nós podemos estar errado. E a única maneira de nós garantirmos que não estamos impondo ao nosso vizinho um argumento errado é não impondo a ele nada errado. Portanto, agora no caso específico da Lei de Educação Domiciliar, nós temos dois lados. Nós podemos ser contra a lei, e aí sim, é uma imposição de uma visão contra a educação domiciliar, ou nós podemos respeitar o direito e a liberdade das famílias educadoras, que nada querem impor a ninguém, apenas querem a liberdade. Ou seja, nós podemos, por um lado, impor uma visão de que a educação domiciliar é má em essência, ou podemos garantir a liberdade do outro lado, que nada quer impor a ninguém. E, infelizmente, no Brasil, nós temos essa tendência, e é quase natural, nós temos que lutar contra ela, de querer impor ao nosso vizinho aquela nossa visão. Porque nós, muitas vezes, não gostamos de algo, não queremos algo, queremos impor ao nosso vizinho aquilo que nós não gostamos. Eu não compactuo dessa visão e luto contra isso, como falei. A minha atuação é justamente na garantia das liberdades individuais. E é para isso, e é por isso que propus o projeto de educação domiciliar. Eu não sou pai, nem pai sou, e provavelmente não faria educação domiciliar, mas respeito a família e o indivíduo como um portador de direito por si só, e por isso detentor de liberdade, em essência, como seu direito mais natural. Por isso, defendemos aqui esse projeto da educação domiciliar. Nós temos, a educação domiciliar já é uma realidade em Santa Catarina. Não há o que falar em liberar a educação domiciliar ou se permitirmos a educação domiciliar. Ela já é uma realidade. E essa casa não tem o poder de proibir e de fazer qualquer coisa ou impedir que as famílias façam. Elas estão fazendo neste exato momento. Então agora eu vou fazer, às vezes, eu vou vestir o sapato do outro, vou tentar entrar no argumento do outro. Para aquele que é contrário à educação domiciliar, acredito eu que a aprovação da lei da educação domiciliar é também o melhor caminho. Porque se nós formos analisar com a realidade dos fatos, nós temos duas opções. Ficar sem a lei, sem regramento algum para a educação domiciliar e as famílias continuarem fazendo educação domiciliar, ou podemos regulamentar a prática da educação domiciliar e as famílias continuarão fazendo educação domiciliar. Então, nós podemos regulamentar, que parece que é o cenário que é bom para todos e atende às expectativas de muitos, e é um julgamento dentro da realidade, ou nós podemos não aprovar esse projeto, ser contra o projeto, e aí é o cenário onde absolutamente todos perdem. Os pais continuarão sendo perseguidos e com medo. O Estado impor o medo a uma família, que é o pior dos sentimentos políticos existentes, e o pior dos sentimentos para justificar a existência de um Estado. Isso é um absurdo. Nós não podemos criar um Estado de medo. O Brasil não pode ser um Estado de medo. E, por outro lado, aqueles que se preocupam, e é legítima a preocupação com a educação, ficarão sem um regramento, sem uma garantia de atendimento, que para eles é importante um atendimento de educação mínima, uma oferição de como essas crianças estão aprendendo. Portanto, não aprovar a lei é não lidar com a realidade. Um minuto. É ficar com o pior dos cenários. Não teremos atendido aqui nem a preocupação daqueles que se preocupam e têm algum medo com a educação domiciliar, e continuaremos impondo o medo e a aflição às famílias educadoras. Portanto, eu estou feliz que hoje nós podemos fazer esse debate, agradeço ao deputado também pela oportunidade, e espero que nós possamos, nessa casa, dar um sinal para as famílias, um sinal de não perseguição e de respeito à diversidade e à pluralidade à família catarinense. Muito obrigado, deputada. Obrigada, deputado Bruno. Eu vou passar também a pedido aqui, tem aula logo em seguida, professora Rita de Cássia Gonçalves, que neste ato representa o Fórum Estadual Popular de Educação de Santa Catarina. Professora Rita, sua manifestação.
Obrigada, deputada. Professora deputada Luciane Carminati, quero cumprimentar todos e todas, agradecer esse espaço. Eu falo em nome do Fórum Estadual Popular de Educação e inicio dizendo que o Fórum já assinou o Manifesto Nacional contrário, né, à regulamentação da educação domiciliar no Brasil e em Santa Catarina. Mas eu vou, para aproveitar os 4 minutos, eu vou reforçar 2 argumentos só, mas queria iniciar dizendo da minha estranheza e até uma certa curiosidade no primeiro momento, quando eu vi que quem assina esse projeto é a mesma pessoa que assinou o projeto que transformava a educação presencial na escola como essencial. Parece contraditório, mas eu penso que não há contradição nenhuma quando eu quero resgatar. É pena que o deputado Bruno se ausentou, né? Mas eu vou trazer dele o argumento para a minha fala. Na verdade, o autoritarismo está na tese daqueles que defendem a supressão do direito da criança de conviver com o contraditório, com o diferente. Autoritário é o pensamento da família que quer tirar os seus filhos, quer tirar dos seus filhos o direito de conhecer culturas, manifestações culturais diferentes da sua. A família tem o dever da educação. A minha pergunta é, para aqueles que dizem que são a favor da educação familiar, mas que não fariam homeschooling, vocês não educam seus filhos em casa? A família que manda a criança para a escola não educa seus filhos em casa? A educação só acontece na família? É uma inversão de ideias. A educação acontece na família, na escola, na igreja, na esquina, assistindo televisão. Acho que a gente está aqui lidando com concepções de educação diferentes. A educação na família cumpre uma finalidade no desenvolvimento da criança, do adolescente e da pessoa. A educação na escola cumpre outra finalidade no desenvolvimento das pessoas. As finalidades são diferentes, não se sobrepõem e não se substituem. Não há como substituir a educação escolar pela educação familiar. Elas se complementam, já se disse isso aqui. Ora, as pessoas que defendiam a educação como atividade essencial lançaram um adesivo muito interessante. Eu, quando li, fiquei muito curiosa também. Dizia lá, né, que a educação presencial, a educação é essencial, não é pelo conteúdo, é pelas crianças. Está escrito assim no adesivo do movimento. É pelas crianças. Portanto, é pelo direito das crianças de irem para a escola conhecer a educação escolar, que não se realiza em casa, porque é a educação que se realiza pela interação, pela discussão de diferentes olhares, pela pluralidade. Não há pluralidade de conhecimento em casa. A pluralidade do conhecimento se dá no debate entre as crianças, os adolescentes, com os pais, conhecendo diferentes teorias, diferentes concepções. É aqui que está a pluralidade. Dizer que defender a educação domiciliar é defender a pluralidade é, no mínimo, um sofisma. Não é verdade que seja possível a pluralidade de conhecimento na educação domiciliar. O que as famílias fazem na sua tarefa de educação não se confunde com a educação adquirida na escola.
É pela convivência com os diferentes que se constrói a possibilidade de uma sociedade democrática, porque a democracia é justamente a possibilidade de convivência concluindo. Com pensamentos diferentes. E quando tu não conhece, não convive, não dialoga, não interage com concepções diferentes, sejam elas do campo da ciência, seja elas do campo da filosofia, da sociologia, das artes, não há aprendizagem democrática. E, para finalizar, quero reforçar um argumento que a Darly já trouxe, do papel do Estado em cumprir e promover a justiça. Onde há promoção de justiça, onde há promoção do papel do Estado, num Estado onde mais da metade da população maior de 16 anos não concluiu a educação básica. Quais são as famílias que terão possibilidade de apresentar aos seus filhos conhecimentos escolares nessas circunstâncias? Quantas famílias? Quais são elas? Por que que não há preocupação de garantir escolaridade para esses pais, para todos esses pais? Onde é que está a promoção da justiça escolar no Estado? Vocês comparam o Brasil com o Canadá, com os Estados Unidos. Por que que não vamos olhar a realidade educacional do Brasil? Isso são fatos, senhores. Concluindo. O fato não é só a escolaridade dos Estados Unidos e do Canadá. Então, promoção da justiça educacional é olhar para os pais que não têm escolaridade, sequer ensino fundamental e educação básica. É olhar para as crianças que não têm acesso à escola porque não podem comprar livros, não podem acessar a alimentação. Então, a capacidade de Rita, apresentar por favor. Uma educação escolar, nós vamos com acesso concluir, ao conhecimento, já passou a filosofia, tempo. A arte, é o melhor da história, é o melhor da cultura. Pode enviar documento depois, em nome do fórum, escola, tá? Na família. Ok, concluindo. Eu vou passar para frente, então, o professor Liseu Mazzioni, representando a Federação dos Trabalhadores Municipais de Santa Catarina. Professor Liseu. Boa tarde, deputada Luciane, boa tarde a todos e a todas que acompanham essa audiência. Obrigado pelo convite. Bom, em nome, ou falando como representante da Federação dos Trabalhadores Municipais de Santa Catarina, que representa os professores das redes municipais, os professores e as professoras, acho que nós podemos acrescentar no debate, que é um debate polêmico, com argumentos nos dois lados, mas a nossa luta, enquanto organização sindical, enquanto professores da educação pública, sempre foi no sentido de garantir o direito social à educação. E o Brasil ainda não conseguiu ter 100% das crianças, por exemplo, de 6 a 14 anos na escola. Só em 2009, que foi constitucionalidade, foi colocado na Constituição o direito subjetivo à educação pré-escolar de 4 e 5 anos e do ensino médio 15 a 17. Enfim, acho que a luta social sempre foi essa, de garantir às crianças, adolescentes e jovens o direito à educação escolar. Eu colocaria no debate se os deputados federais, né, parece que essa é a possibilidade que o próprio Supremo já julgou, se os deputados federais têm o direito de dar o direito aos pais de tirar das crianças, das eventuais famílias que vierem a fazer a educação domiciliar, o direito dessas crianças
tirar o direito dessas crianças à escola, que, ao meu ver, a escola é um bem social, né? E que não pode estar no direito dos pais excluir, seja qual for o seu motivo, retirar, né, usurpar da criança o direito de estar com outras crianças no espaço coletivo da escola. Me parece que essa é uma questão importante, porque se a gente olhar para dentro de nós mesmos, né, cada um olhar dentro de si, vai buscar no seu passado escolar relações afetivas, aprendizagens, que foram muito importantes para a sua formação e que trouxeram uma contribuição em que a família não tem condições de propiciar para a criança. O tempo livre, a aprendizagem na relação, a aprendizagem é uma relação interpessoal. Quando a criança fica só na casa da família, ela não se expõe, ela não tem a convivência interpessoal com mais crianças, com outras crianças, para construir, para internalizar essa aprendizagem. Então, me parece que no aspecto pedagógico e político, nós temos que olhar essa questão, né? Tomar cuidado para não transformarmos as casas nas cavernas modernas. Então, me parece que a escola é um direito das crianças, e isso independe das decisões dos pais, porque criança não é propriedade, criança é um sujeito de direitos. Então, nessa perspectiva, me parece que não é adequado autorizar a educação escolar domiciliar. Obrigada, Eliseu. Obrigada pelo tempo também. Eu passo agora, então, a Ana Cláudia Colasso de Mello, representando o Conselho Estadual de Educação de Santa Catarina. Boa noite, senhora presidente da Comissão de Educação, Cultura e Desporto, deputada Luciane Carminati, a quem peço licença para, em seu nome, saudar os demais parlamentares, as autoridades, lideranças, interessados e convidados que nos acompanham pelo YouTube. Cumprimentar a ALESC pela iniciativa de promover este relevante debate sobre o tema educação domiciliar. Cabe-me esclarecer que a educação domiciliar, ela recebe também especial atenção do Conselho Estadual de Educação de Santa Catarina, conduzindo o diálogo para sua regulamentação ou legalização, conforme já demonstrou necessária a decisão proferida pelo Supremo Tribunal Federal em 2018, oportunidade em que aquela corte deixou claro não ferir a Constituição Federal, todavia a matéria é carente de lei a ser aprovada pelo Congresso Nacional, conforme bem enunciou o Dr. Botega. De outro lado, eu faço coro à explanação coerente, pertinente do Dr. Rafael Luz sobre o preceito constitucional da legislação concorrente, artigo 24 da Constituição Federal, situação também aventada pelo explanador desta tarde, Dr. Marcelo Matheus. E talvez aí tenha sido a luz encontrada pelo deputado Bruno Souza para sua propositura legislativa, com alicerce em países que há anos autorizam essa modalidade de ensino. Diferentemente dos achismos, sem qualquer base ou pesquisa científica, negando essa possibilidade, né? No caso de omissão legislativa em torno das normas gerais, para não deixar ao desabrigo de regulamentação as matérias de competência legislativa concorrente, a própria Constituição confere às unidades federadas
a prerrogativa de legislar plenamente sobre o assunto, com o objetivo de atender às suas particularidades, né? E se isso acontecer, a eventual superveniência de lei federal, muitas vezes justificativa para ser contrário ao tema em discussão aqui no Estado, na Casa Legislativa, apenas se suspenderá a eficácia da norma estadual na parte que contiver disposições contrárias com a lei federal. Então, essa solução me parece pacificada. Tendo-se em vista os propagados projetos de lei que recorrentemente são apresentados ao Congresso Nacional para a educação domiciliar, ainda não há lei que estabeleça as diretrizes básicas para que essa modalidade de ensino ela seja praticada. Entretanto, o PL de propositura do deputado Lincoln Portela, de 2012, ele tramita hoje com celeridade na Câmara Federal, cuja relatora, a deputada Luísa Canziani, ela não é a deputada, né, cuja propositura foi apresentada, ela é a relatora do PL e já está com o substitutivo global pronto. Então, é possível acompanhar no site da Casa da Câmara dos Deputados. Né? Bem, entende-se que o parlamento catarinense ele dá um gigante salto e abre a porta para a normativa dessa modalidade de ensino já inserta na vida de famílias em Santa Catarina, mas carente de regulamentação e justamente por isso suscetível a questionamentos, né? Inclusive de ordem jurídica. E a bem da segurança jurídica, ao se indicar a possibilidade de estabelecer o marco legal para essa modalidade de ensino de educação domiciliar se estabelecer, requer-se, obviamente, o cumprimento dos requisitos aos pais ou responsáveis que foram já pormenorizados, tanto na decisão do STF, como nas discussões vigentes no PL, que hoje tramita na Câmara dos Deputados, no substitutivo global. É indubitável que a nova realidade já se instaurou na vida das pessoas. Nós dormimos em educação presencial em 2020 e acordamos numa atividade remota por forte influência da tecnologia virtual, permitindo a execução de trabalhos durante a pandemia no lar. E daí eu entendo o campo fértil e rico para se pensar no futuro próximo com um novo olhar para a educação, incentivando sobremaneira a opção pela educação domiciliar, o que reforça o mérito do projeto de lei complementar em comento de autoria do deputado Bruno Souza. Bem, a legislação permissiva ela precisará especificar os pressupostos para a educação domiciliar acontecer, prevendo as condições para o poder público acompanhar os estudos, promover a avaliação e certificá-lo. E eu penso que, desse modo, é necessário nós escutarmos as várias vozes que temos na oportunidade desta audiência pública e de outras oportunidades que a Assembleia oferecerá para aprimorar exatamente aquilo que o PLC ainda carece de apoio para subsistir. A experiência de quem vive e faz a educação, ela não pode ser olvidada, exatamente por isso precisamos dessas vozes, tanto as favoráveis quanto as contrárias, que eu entendo virão a contribuir a aperfeiçoar o projeto legislativo. A educação domiciliar, ela está assentada na premissa da pluralidade pedagógica, consolidando-se como mais uma possibilidade de ensino, em que pais, tutores, responsáveis por crianças e adolescentes, imbuídos do compromisso com a educação, escolherão por que modalidade o estudante construirá a sua caminhada escolar. E, em sendo legalizado, o ensino domiciliar ele propiciará um novo horizonte para as famílias e estudantes, ele deve movimentar a educação pública e os sistemas de educação como um todo, trazendo novas perspectivas para o processo ensino-aprendizagem. Convicta de que a pluralidade pedagógica é o caminho para o reconhecimento do talento e a concretização da liberdade de opção, a família poderá optar, não é obrigação, não é determinação, é opção, eu almejo o êxito
do PLC em questão. Fico à disposição, senhora deputada, para novos diálogos. Agradeço a oportunidade da participação nesta rica tarde de discussão e debate. Muito obrigada. Obrigada, Ana Cláudia. Eu convido agora para sua manifestação a Sandra Regina Nazário, que representa neste ato o Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente de Santa Catarina. Boa tarde. Boa noite, aliás. Boa noite a todos. Eu me chamo Sandra Nazário e estou aqui representando o SEDCA, o Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente. O SEDCA, eu trago aqui a preocupação dos conselheiros do SEDCA quanto à PL. Nós tivemos reunidos, foi no mês 9, enfim, né, as comissões de normas que eu represento e a comissão de políticas públicas. Nós elaboramos um parecer, o qual já foi enviado a esta casa, né? Esse parecer, ele passou na plenária do SEDCA, onde todos os conselheiros aprovaram, né? Então, eu vou ler algumas partes deste parecer, né? Para que possa caracterizar e mostrar a preocupação do SEDCA quanto à PL 003 de 2019. A PLC, né? Então, assim, após a análise dos documentos que foi apresentado, né, encaminhados, tivemos uma análise minuciosa dos documentos, em todos os seus artigos. O SEDCA, as comissões, a gente ficou preocupada, porque assim, ó, tem o artigo 19 do ECA, né, onde se lê que é direito da criança e do adolescente ser criado e educado no seio de família, né, e excepcionalmente em família substituta, assegurada a convivência familiar e comunitária. Essa convivência comunitária se daria no âmbito da escola, né? A importância dessa convivência comunitária está ligada à garantia e à produção de identidade social para qualquer criança e adolescente, tendo em vista a formação de uma cidadania ativa. Então, essa construção de identidade individual e coletiva, ela se deve, contudo, passar pela tolerância de uma diversidade humana. Essa diversidade, ela é constituída dentro de um ambiente escolar. Não vai ter diversidade dentro de casa, né? E o artigo 53 do ECA também ele dispõe que a criança e o adolescente têm direito à educação visando o pleno desenvolvimento dessa pessoa, que ele complementa o artigo 19. Considerando nessa proposta a educação domiciliar e a responsabilidade da educação fica a cargo da família. Nós analisamos com preocupação a garantia da qualidade educacional, visto que a mesma dependerá muito da estrutura familiar. Por isso, nesse caso, o SEDCA pergunta, para quem é destinada essa PL? Né, para que tipo de família, quais as famílias que são destinadas. Então, assim, considerando, hoje em dia nós vivemos uma pandemia, né? Considerando essa pandemia e tudo que nos chega ao Conselho, essa realidade atual, a necessidade de uma educação um minuto, Sandra. No meio de isolamento,
social, com as atividades não presenciais, onde a família passou a ser inserida no processo educacional dos filhos de formas mais efetiva e responsável, pelo acompanhamento do processo e a execução das tarefas. Ficou evidente a dificuldade familiar em se adaptar ao papel de mediação tão necessário ao processo de ensino e aprendizagem. A gente vê não só no que nos chega ao Conselho, mas a gente vê em relatos, em reportagens, né, relatos de colegas, essa dificuldade da família só em acompanhar as atividades das crianças em modo remoto. Então, é isso, eu trago a preocupação do SEDCA em relação a quem se destina essa PL, né? Como que nós vamos fazer isso. Ok, muito obrigada. Obrigada, Sandra. Eu estou vendo aqui ainda a presença do deputado Maurício e da deputada Ana. Obrigada pela permanência conosco. E, ao final, eu abro a fala. Se vocês querem se manifestar, nós temos mais 3 inscrições. Tudo bem, deputado Maurício? Tudo bem. Eu ia pedir até para... Quer falar agora? Para falar antecipado, para sair da Assembleia aí, mas eu ouço, sim, com prazer as 3 inscrições e depois eu uso da palavra. Obrigado. Tá bom. Obrigada, deputado. Passo a palavra agora, então, ao Heleno Araújo, que representa, neste ato, a Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação. Professor Heleno, 5 minutos também. Obrigado, deputada Luciane Caminati. Quero saudar, cumprimentar todos os deputados, deputadas da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Saudar o companheiro Vieira, coordenador do SIN de Santa Catarina, e ao saudá-lo, saudar todos os convidados, convidadas e os que acompanham esta audiência pública. Deputadas, deputados, este projeto de lei é um fator de extremo risco para a sociedade. Para a sociedade de Santa Catarina, para a sociedade brasileira. Um projeto de lei que, no seu artigo 10, quer colocar a responsabilidade de cuidar das crianças e dos adolescentes na mão de tutores. Porque está escrito lá, pais ou tutores. Quem serão esses tutores? Serão trabalhadores da educação explorados e exploradas por famílias? O artigo 10 ainda traz elemento que onera o Estado de Santa Catarina. E não é só o artigo 10A que onera o Estado de Santa Catarina. O 10D, o 10F, o 10G... todos traz elementos que oneram o Estado de Santa Catarina. Terá que botar mais recursos nessa perspectiva. Ainda no artigo 10B, esse projeto de lei ataca o direito das crianças e dos adolescentes. Já foram colocados aqui vários exemplos. No artigo 10C, tenta e prepara o terreno para destinar recursos públicos para uso privado. Lembra que o Fundeb é um custo aluno ano. Então, se esse aluno não está na escola, se ele vai estar em casa, essas famílias vão querer dinheiro público para contratar tutores privados nesse processo. Eles balançam a cabeça e dizem que não. Mas cada etapa, a cada momento. Primeiro querem conquistar essa lei, depois vão buscar o dinheiro público para o atendimento privado. No artigo 10D, ele traz um conteúdo autoritário. Além do conteúdo autoritário, ele traz uma forte ameaça à vida das crianças que sofrem maus tratos ou abuso sexual. Eles dizem que você vai passar até a educação doméstica só entregando o formulário à secretaria. Não precisa ter autorização. Entrega o formulário, tira o aluno da escola e deixa em casa. Para quem é abusador, para quem abusa sexualmente das crianças e adolescentes, para quem maltrata as crianças, é um prato cheio, é um prato dado. Então, é uma aberração, né, o que se coloca nesse artigo 10D.
O artigo 10E fere os princípios da formação profissional, da licenciatura. Né? Não são chamados de filhos. Né? Na educação doméstica são chamados seus estudantes ou meus estudantes. Então, fere a formação profissional, fere a profissão de professor e de professora em nosso país. O artigo 10G, né, faz necessário conversar com membros dos conselhos tutelares. Alguém já falou aqui, o projeto ele é fora da realidade que nós vivemos. Ele é fora das famílias, que é a maioria, que precisam de acompanhamento. Então, eu sugiro conversar com os conselheiros tutelares. Qual o acesso que esses conselheiros tutelares têm a essa elite? É elite que odeia pobre, que mantém sua casa com muro alto e cerca elétrica, que seus filhos vão estar lá dentro, sofrendo lá dentro. Será que o conselho tutelar tem condição de acompanhar isso, como o projeto coloca? Então, é o tipo da lei que coloca no papel e nunca consegue colocar em prática. Por isso que é importante ouvir os conselheiros tutelares. O artigo 3º, que tenta alterar o artigo 36 da Lei Complementar 170, é um absurdo. É um absurdo. Tanta luta, tanta conquista pelo direito da criança e do adolescente, com a emenda 59 colocando o direito de 4 a 17 anos de idade, e aí quer tirar toda a idade prevista para esse processo. Então não tem outra, deputada Luciana Caminati. Não só a CNTE, mas a CNTE, assinando uma nota pública junto com quase 400 entidades nacionais, rejeitam esta medida, rejeitam essa ideia conservadora, elitista, de que ataca os direitos da criança e do adolescente. Nós lutamos pelos direitos corporativos da nossa categoria, lutamos pelos direitos sociais, lutamos pelo direito das crianças e do adolescente. Por isso, dizemos não a esse projeto de lei. Obrigado. Obrigada, Heleno. Ficou no tempo também. E eu passo a palavra agora, então, ao Antônio Bittencourt, representando a Federação dos Trabalhadores em Estabelecimentos de Ensino do Estado de Santa Catarina. Boa noite, deputada Lucy Carminati. Parabenizá-la pela propositura deste debate, amplo debate. Eu gostaria aqui de pronunciar no sentido do meu posicionamento da nossa entidade. Eu represento aqui a FETESC, Federação dos Trabalhadores da Educação na Rede Privada, isso tanto auxiliares quanto professores, e que é composta por 12 sindicatos. Né? Estou falando aqui a pedido do presidente, e o nosso posicionamento, antes parabenizar os educadores que me antecederam, ao Heleno, o companheiro Heleno, e também o nosso posicionamento contrário a esse projeto, e rapidamente eu vou me posicionar aqui, né, da onde estou falando. Eu sou educador, dou aula há 34 anos, né, em sala de aula, pai de 2 filhos, um recém-formado na Universidade Federal, e outra menina também está na universidade. Então, só esse posicionamento para tecer algumas considerações, basicamente 3 pontos que eu considero essenciais nesse debate. O primeiro deles é como educador, né? Eu também, claro, sou dirigente sindical, participo das atividades do nosso sindicato, mas, em primeiro lugar, como pai, como professor há 34 anos. Falar de educação, né, domiciliar já é um termo muito contraditório. Podemos falar de instrução domiciliar, aí seria um termo mais correto. Conforme foi amplamente falado aqui, a socialização das crianças é fundamental nesse processo. Né? E isso qualquer educador com um mínimo de prática de sala de aula sabe disso. Né? E vejam, né, essa lei ela foi proposta em 2019, pelo andamento do que foi colocado no início desse debate, e a pandemia, em 2020, mostrou exatamente isso. Né? Para quem está em sala de aula, para os professores que praticam, sabem perfeitamente como não deu certo a educação que as crianças tiveram em casa, os jovens brasileiros. Né? Há inúmeras deficiências, né? Tanto na área tecnológica, os pais que não têm o conhecimento necessário, a didática, né? Que não têm conhecimento da matéria para, então, auxiliarem seus filhos, e nós vemos, né, que no retorno às aulas, inclusive
foi uma proposta, como foi comentado anteriormente, do deputado Bruno, como atividade essencial. Nós, da rede privada, voltamos às aulas já no mês de março, né? E o que nós percebemos é que os alunos voltaram às aulas ávidos, né, pelo conhecimento. Então, o convívio em sala de aula, ele é fundamental para o desenvolvimento do jovem, da criança, e isso não tem como se abrir mão, né? Então, esse é um posicionamento no sentido de experiência em sala de aula, do convívio, né? Hoje mesmo dei aulas no período da manhã, e a gente percebe que esse espaço, a sala de aula, o colégio, é o espaço onde o aluno tem um aprendizado que ele não poderia ter em casa, né? Erros que são cometidos e, eventualmente, com muita cuidado, né, corrigidos ou, pelo menos, orientados pelos professores, o convívio, a diversidade, tudo isso vem nesse sentido, né? E a pandemia mostrou claramente que essa modalidade de educação, contrário senso de alguns propositores da lei, né, ele não funciona, né? Então, o direito da criança de ter uma diversidade, conviver com o diferente é fundamental. Esse é um primeiro aspecto que a gente levanta. E também, como pai, né, nós vemos que o homeschooling, ele acontece nas famílias, né? Seja no ônibus, a mãe andando com a criança, né, indo levar a criança para a escola no carro, né? As crianças aprendem, por favor, Antônio, lendo cartazes, né? Esse, então, é um aspecto importante. O segundo aspecto é que nós vivemos num país que é completamente diferente dos citados, Estados Unidos, né, entre outros países que têm uma realidade completamente diferente da nossa. E, por último, né, e eu acho que o mais importante aqui como representante dos trabalhadores na educação, inclusive conversando com muitos deles nos últimos dias, é que o professor é um especialista, né? Ele tem licenciatura, ele trabalhou, estudou e sabe todas as formas e aprende ao longo da carreira a melhor maneira de passar os conteúdos. Os pais não têm essas condições, né? Então, é a mesma coisa que imaginar um filho, né, sendo operado na mesa da sala, né? Então, tira o prato, bota o filho em cima da mesa e ele é operado, então, à distância. Isso não existe, né? Então, o nosso posicionamento é completamente contrário a essa propositura dessa lei. Talvez, né, num futuro distante, quando tivermos todas as condições sociais necessárias, isso possa acontecer. No atual momento, vemos como uma impossibilidade. Acima de tudo, para preservar o emprego dos nossos professores, dos nossos auxiliares de educação, tão importante nesse momento. Eram essas as considerações, deputada. Parabéns aí pela propositura. Obrigada, Antônio. Por último, a manifestação do professor Luiz Carlos Vieira, que representa neste ato o Sindicato dos Trabalhadores em Educação de Santa Catarina. Depois eu já inscrevo o deputado Maurício. Boa noite a todos e todas. Quero cumprimentar aqui a deputada Luciana Carminati, cumprimento aí todos os demais deputados. Cumprimentar aqui o nosso companheiro Heleno, cumprimento todas as entidades presentes aqui nessa audiência pública muito importante. Nós, do Sind Santa Catarina, temos a mesma linha da qual muitos já se colocaram aqui. Porque há muito tempo nós participamos dos debates sobre educação domiciliar. E temos que fazer uma grande diferença entre educação e ensino, que parece que aqui se confundem as coisas. Primeiro, nós queremos aqui relembrar o que defende o nosso mestre Paulo Freire, que fala da formação de cada estudante em sua inteireza, ou seja, no todo. Nós defendemos a qualidade da educação pública, com valorização salarial de todos os trabalhadores e trabalhadoras em educação, com recursos compatíveis à realização dos projetos em todas as áreas, sejam elas tecnológicas, e com ferramentas para o uso e desenvolvimento de todos os aspectos dos estudantes. E com o envolvimento dos pais, das famílias. Porque os seres humanos, ainda que muitos grupos tentem polarizar as relações sociais, como está evidenciado aqui nas falas anteriores, e atualmente na política brasileira, nós percebemos que ninguém é uma ilha.
todos nós vivemos em sociedade, dependemos uns dos outros, isso é fato. E é assim que acontece nos nossos municípios, no Estado e também no Brasil. O contato com os outros engrandece a nossa experiência, a nossa cultura, o nosso conhecimento. As diferenças e as trocas de informação e de pensamento no ambiente escolar é que torna a convivência humana natural, com todas as semelhanças e também as discrepâncias que possam vir a ocorrer nesse ambiente. E os filhos, eles crescem, desenvolvem, aprendem, respeitam o diferente. E por isso que nós continuamos defendendo o direito e continuamos lutando contra a educação domiciliar. Não quero entrar aqui na discussão legal, da qual já foi muito falado aqui, sobre o dever do Estado, da família, enfim. Mas é importante registrar aqui que cada criança e cada adolescente são sujeitos de direito. E não é propriedade da família. Não é o pai que tem que dizer, tomar o lugar do Estado e dizer, não, meu filho vai ser educado, vai receber a educação aqui, apenas dentro da minha casa. Ele precisa viver no mundo, ter essa convivência comunitária, da socialização. Tá? E essa participação na vivência da comunidade escolar é imprescindível para a efetiva inclusão social e a formação dos cidadãos e cidadãs, como já foi mencionado aqui pelos colegas. A aprovação desse projeto, com certeza, ela vai privar aí muitas crianças e adolescentes do acesso a esses bens culturais. Quem tem direito de acessar esses bens? Quem tem direito de impedir? Quem tem direito de dizer que eles podem escolher acreditar ou não acreditar nisso ou naquilo? As crianças precisam ter, sim, o seu pensamento crítico. Isso não é tirar-lhes do direito. Tá? Nós precisamos entender que enfraquecer o próprio direito da educação é tirar a responsabilidade do Estado em prover esse ensino. E sem dizer que a experiência já foi, quero ser repetitivo aqui, a experiência que nós tivemos e nós estamos tendo na pandemia é de que essa forma de educação feita pelas famílias não resolve a educação brasileira. Nós vimos aí os diversos aspectos e as diversas lacunas ficadas por falta dessa convivência. E nós sabemos que o especialista na educação, no ensino formal, é o professor. E por isso, nada mais justo do que a valorização desses trabalhadores, do investimento na estrutura, para que nós possamos ter aí uma educação de qualidade e universal. Por isso, nós somos contrário a esse projeto colocado aqui. Obrigada, Luiz Carlos Vieira. Fechando, então, a fala das entidades, das representações. Agora eu passo a palavra, então, aos parlamentares inscritos. Nesse momento, o deputado Maurício, que solicitou a inscrição por primeiro. Obrigado, deputada Luciana, a quem eu tenho grande admiração e respeito, conduz muito bem a nossa Comissão de Segurança de Educação. E eu fiz questão hoje de participar, até porque eu tenho ainda a minha opinião dividida. Hoje fiquei um pouquinho mais com ela decidida, digamos. Eu queria saudar todos que ainda estão aí, que eu vejo, o Carlos, o Heleno, a Sandra, a Rita, ouvi com muita atenção o posicionamento de cada um. Fazer uma saudação também especial ao doutor Rafael, uma satisfação reencontrá-lo numa situação dessa de discussão de melhoria para a sociedade. O nosso representante também do Ministério Público, o doutor João. Enfim, saudar a todos que estão presentes. Nós temos aí em Santa Catarina
as conclusões que eu tirei aqui, em torno de 8 milhões de habitantes. Nós devemos ter aí 1.000 famílias que querem fazer a educação domiciliar. Então, próximo de 2.000 pessoas, vamos dizer. Alguns fatos até que eu tenho vivenciado nos últimos dias, além de muito do que eu ouvi aqui, me faz ser contrário a essa questão. Não vamos nem falar das diferenças econômicas, sociais, de famílias querer preservar o filho, mas não sei se ao querer preservar, e nunca ninguém foi impedido de ensinar simultaneamente a escola. Muitos filhos, inclusive, chegam na escola já sabendo já o alfabeto, escrever, a grande maioria hoje acontece isso. Mas ontem eu estava numa residência lá no município de São Miguel da Boa Vista. E uma menininha lá, pequenininha, 6, 7 anos, foi perguntado para ela amanhã se quer ficar em casa ou quer ir para aula. Uma tia dela perguntou. Ah, não, amanhã eu quero ir para aula. Será que nós temos, nós adultos, o direito de tirar esse direito da criança? Que ela ainda não tem condições de escolher, de se manifestar? Eu tenho uma netinha que estudou um ano em São Miguel do Oeste e agora ela mora em Balneário Camboriú. Além de aprender a conviver, a respeitar os colegas, há poucos dias eu tive que fazer uma viagem a São Miguel porque aquele grupo de estudantes dela iria fazer um acampamento, ficar uma noite de sábado para domingo numa chácara, os coleguinhas em barraca, acampados lá. E ela, daquela amizade que ela fez, daquela época que ela estava lá, sempre que tem um evento na escola lá, ela me faz levar ela até São Miguel. Então, nós não temos o direito de tirar essa formação das crianças, de aprender a compartilhar, a repartir, a se ajudar. Nós não podemos tirar isso da criança. Não pode um casal que entende que vai dar uma educação melhor, não sei lá por quê, e que não está impedido de dar a educação que queira dar, mas que deixe aquele filho participar da atividade social, que deixe aquele filho participar da escola, aprender que a vida é coletiva, que não é só eu também. Ele não pode ser criado só com os primos, os filhos, a família dentro de casa. Nós não podemos voltar a fazer isso. Nós vamos nos isolar, nos fechar, e só tem valor a educação, a nossa, da família. Então, eu posso dizer que ouvindo tudo que eu ouvi e vivenciando o que eu vivenciei nos últimos dias, ontem, daquela menininha lá, dizia, não, amanhã eu quero ir para a escola, ela diz para os pais. Se ela não conhecesse a escola, ela teria essa possibilidade de decidir o que ela queria? Não teria. Então, não é só a questão pedagógica, que em casa até pode ensinar, se bem que com a pluralidade de professores, de ensinamentos que ela vai receber, não tem como só um casal, só uma família dar todo esse conhecimento. Então, eu vejo que pela questão pedagógica, pela questão casa, pela convivência, pelo direito da criança, que nós não podemos frustrar, nós temos que estudar muito ainda esse projeto. Como o Ministério Público já diz, a questão constitucional de algum impedimento nesse momento, eu, nesse momento, digo que sou o contrário. Acho que temos que evoluir muito para a gente poder chegar. Então, nós não podemos, no universo de 8 milhões de catarinenses, porque tem 1.000 que quer, nós fazemos uma lei específica, só que poderá servir de superfúgio para uma família que não quer
da educação, não quer levar na escola, não quer ter compromisso, e aí dizer que está aplicando a educação domiciliar, como um caso daquele que nós presenciamos no Rio de Janeiro, de violência contra crianças, e dali a pouco quem está praticando a violência usar como escudo, como proteção, a educação domiciliar. Obrigado, deputada Luciana, aí. Aprendi muito hoje, esse é o meu posicionamento, respeito a todos e estou aberto para o diálogo. Obrigado. Obrigada, deputado Maurício, pela sua manifestação. Eu tenho inscrição da deputada Ana Campagnolo. Também pode se manifestar, deputada. Boa tarde, senhora presidente. Muito obrigada pela oportunidade e também pela condução desta reunião. Gostaria de parabenizar o deputado Bruno, que se ausentou e por isso mesmo não pôde responder a um dos questionamentos que foi feito a ele a respeito de ter sido um grande defensor da escola como atividade essencial. Esta, eu acredito, é a grande diferença entre os dois lados nessa disputa a respeito dos direitos das famílias. O deputado Bruno, que é um grande defensor dos direitos das famílias de educarem as crianças, é também um defensor da escola pública e da manutenção das aulas, o que demonstra que ele não é de forma alguma um radical, um extremista ou um autoritário. E também acho interessante, gostaria de chamar a atenção dos que estão nos ouvindo em casa e também dos deputados, que acompanhei esse debate desde o princípio. E somente de um dos lados eu pude observar algumas manifestações exaltadas, acaloradas, que indicavam, insinuavam algum tipo de ódio ou até desprezo pelo adversário no debate político. Nós vimos, inclusive, alguns debatedores aqui classificando as famílias educadoras com adjetivos fascistoides, como, por exemplo, autoritárias, antidemocráticas, e eu, como defensora das famílias, repudio essas classificações. Há famílias que são saudáveis, que são famílias normais, com todas as outras qualidades da convivência e da sociabilidade. Gostaria de dizer também que nós, como famílias educadoras, e me incluo aqui porque, apesar de ser deputada estadual, neste momento sou professora de formação, dei mais de 10 anos de aula em escola pública e também sou mãe. E a minha filha, mesmo eu sendo filha de professor, não irá para a escola. Então, acredito que não existe nenhuma dessa adversidade ou contradição entre defender escola e defender o direito das famílias. E também, neste sentido, como defensora das famílias, eu repudio algumas falas que foram expressadas aqui, como as que disseram que o destino das crianças independe dos pais, e que nós não podemos permitir que os pais decidam as coisas, a revelia do Estado. É justamente o contrário, como foi muito bem pontuado pelo procurador Rafael Meira. É primazia do direito da família à educação dos filhos, a escolha da modalidade e também dos valores que vão nortear essa educação. Também ouvimos aqui alguns adversários das ideias e do direito das famílias dizer que educar uma criança em casa é um extremo risco para a sociedade. Dito tudo isso a respeito de frases bastante inconvenientes que foram expressadas em relação a essas famílias, eu gostaria de pontuar que Paulo Freire foi educado em casa. Paulo Freire foi alfabetizado. Para qualquer um que é da educação e conhece a história e a biografia de Paulo Freire, sabe que ele foi educado em casa, em uma família pobre, com condições estruturais ruins, e ainda assim foi alfabetizado. A história conta que ele foi alfabetizado pela mãe, às vezes usando gravetos, usando riscos no chão, no barro, na terra, lá na região pobre onde Paulo Freire teve sua infância. Tá? Então, ser criado ou ser educado por um pai, por uma mãe, mesmo em uma família pobre, não é demérito para nenhuma criança e não prejudica o futuro brilhante de nenhuma criança. Eu não sou grande adepta nem grande simpatizante de Paulo Freire, mas nós temos muitos professores aqui que são, e inclusive, além deste fato de Paulo Freire ter sido alfabetizado pela própria mãe e ter estudado em casa por muito tempo, nós temos um outro livro que está nas escolas públicas e que foi publicado por um grande amigo do Paulo Freire, Ivan Illich. E o Ivan Illich, inclusive, aqui neste livro que foi submetido à aprovação do Paulo Freire, nos diz claramente que um dos maiores erros, um dos maiores
assassinatos de talento da infância, das infâncias, vêm de pessoas que confundem educação e instrução com escolarização formal, ou seja, com escola pública compulsória. Quem diz isso não sou eu, e aliás não é nem um conservador, é o Ivan Illich, que é um pensador progressista de esquerda e amigo do Paulo Freire. Então, muitas coisas são ditas a respeito das famílias educadoras, desconhecendo a história dos próprios pensadores de esquerda e dos pensadores da educação. Foi dito pelo deputado Maurício Scudillac que nós não podemos mudar a legislação por causa de 1.000 famílias ou de 2.000 crianças em um estado tão grande. Eu devo discordar, afinal de contas, os progressistas dizem o tempo todo que defendem os direitos das minorias. Eu digo que não existe minoria menor do que a minoria do do indivíduo, e muito mais dessas famílias que nós estamos falando aqui, que não são uma, duas, três famílias, são milhares de famílias em todo o Brasil, e Santa Catarina é exemplo porque é pioneira e é protagonista por ser o estado com o maior número de famílias educadoras. Também foi dito aqui pela doutora Maria Tereza Cobra que nós estamos há mais de 30 anos discutindo esse assunto. Exatamente, doutora, e parabéns pelo seu pronunciamento em nome da Secretaria de Educação, é isso mesmo, e por isso a urgência de aprovarmos esse projeto. Também foi dito pelo doutor Marcelo Francisco que nós estamos perdendo talentos. Verdade, gostaria de repetir isso, reforçar, como é o caso da Elisa Flemer, que foi convidada por universidades, por centros educacionais do exterior, já que aqui no Brasil ela teve complicações com a justiça. O doutor Marcelo Francisco também disse algo que foi esquecido por todos que falaram depois dele: não existem estudos, não há nenhuma prova, nenhum vestígio, nenhum indício, absolutamente nenhuma comprovação de que as crianças educadas em casa... Já deu 6 minutos, deputada Ana, mais 1 minuto para concluir. De que as crianças sofrem algum tipo de déficit de sociabilidade. Também foi dito que nós estamos nos espelhando em países de primeiro mundo, como Estados Unidos, Canadá e Singapura. É verdade. Eu acredito, no entanto, que a gente deve sim se espelhar em países de primeiro mundo, porque queremos chegar até lá. Mas, se for o caso, nós podemos citar o Chile. O Chile, um país da América Latina, que também tem uma educação mais livre, mais liberal do que essa que nós temos aqui no Brasil. Então, a educação domiciliar cresce 2.000% por década no país. Em 2011 eram 400 famílias apenas e agora já são 20 mil famílias. Me parece urgente não apenas aprovarmos desse projeto de lei, mas também destruirmos os mitos e as falácias e também o espírito de agressividade daqueles que combatem o direito dessas famílias. Obrigada, deputada. Eu estou inscrita, a última inscrita, e eu gostaria de fazer algumas considerações aqui, mas acho que não convém classificar, porque eu estava olhando os comentários da rede social, e quem é contra o projeto é comunista, é doutrinador, é esquerdopata, é tudo que... né? Então, não vamos classificar aqui, porque se a gente entrar nesse debate, nós não avançamos naquilo que é a essência do projeto de lei complementar. Eu fiquei muito preocupada com esse PL, primeiro porque eu estou há 30 anos na educação, e quem lida com a educação sabe que um dos desafios que nós temos é a habilitação dos profissionais da educação. Professor que ensina física, que não é formado em física, professor que ensina matemática, que não é formado em matemática. E nós estamos aqui com esse PL não fazendo nenhuma exigência de licenciatura. O pai que tem segundo grau, magistério, se quiser contratar alguém formado, pode. Se não, não, porque a lei não impede aqui. Então, eu estou regredindo do ponto de vista do conhecimento científico, sim. Uma outra questão que me parece fundamental discutir aqui, gente, 12 anos de educação básica, ou então, como diz aqui, do 7, porque também está regredindo na obrigatoriedade que é dos 4 aos 17, né? Todo ensino médio também, né? Aqui está regredindo. A lei fala em 7 anos o ensino obrigatório, senão ele é facultativo. Mas 7 anos pode ser com o mesmo professor que é pai e mãe. É isso diversidade para nós? Isso é diversidade? Olha, eu tenho meu filho que está numa escola pública. Diversidade não é ir de vez em quando encontrar um cadeirante.
Não é, deputado Maurício, de vez em quando ir numa festa. É todo dia estar lá com um aluno com dificuldade, criança com deficiência, aprendendo com outros que têm mais dificuldade, chegando em casa e contando para mim que tem aluno que tem o pai desempregado, que tem o professor que xingou, que tem um professor que chegou e disse para ele: a tua mãe é comunista. E aí eu fico irritada, mas isso é escola, isso é educação. E eu respeito esses educadores, sim, porque a educação é toda essa diversidade de concepções, de conhecimentos, não é um monólogo. Quando a gente traz para dentro de casa, eu estou dizendo o seguinte: se a educação tem dificuldade, desculpe a palavra aqui, que se lasque todo mundo, eu vou cuidar do meu filho, eu vou contratar os melhores, ou eu vou parar de fazer o que eu estou fazendo e vou ficar o dia inteiro cuidando do meu filho. Mas e os outros que não podem fazer isso? O que a gente diz? Então, aqui, o debate não é se é 1.000 famílias, 10.000 ou 5.000. É concepção de educação. É o que, para que, que serve educação? Se não é na escola que a gente aprende a ser tolerante, a debater, é aonde? Na igreja? É na empresa? É na esquina? É na sinaleira? Não, é na escola que a gente aprende a ter o não do professor, a ter o não do aluno, é a ter a tranquinha na hora do recreio. Isso é educação. E eu não consigo entender, sinceramente, por que, que se nega a educação escolarizada. Porque nada impede que todas essas famílias educadoras façam isso no outro horário. Que bom, parabéns! Eu quero ficar 8 horas. 4 vai para a escola e 4 eu educo meus filhos em casa, como eu quero, naquilo que eu quero e que eu acredito, ou que eu não acredito. Mas privar uma criança de ter... E controle meu tempo aqui, tá? Porque agora eu não controlo meu tempo, né? Vocês controlem. Privar uma criança de ter esse direito que nunca mais volta, gente. Maurício, lá em Chapecó, quando eu vou para a rádio, a dona da rádio foi minha colega por anos no Colégio Bom Pastor. Quando eu visito a promotoria, o doutor Paulo Locatelli foi meu colega. Quando eu vou para o médico, eu tenho o doutor Félix, meus colegas. E a gente relembra viagens, encrencas, professor que nós tentamos tirar. Gente, isso não tem preço. Isso é educação. Então, eu não consigo entender por que essa coisa tão contra a escola. Por quê? Ninguém está impedindo aquilo que está na Constituição da relação de educar das famílias. Porque a educação acontece na relação entre comunidade, sociedade e escola. Quem é que está impedindo o pai? Eu quero que os pais acompanhem. Eu adoro aquele pai chato que não sai da escola, fica pegando no pé. Isso é papel de pai. Isso é papel fundamental na construção da educação. Agora, a gente não pode aqui privar um direito de uma criança e adolescente que nunca mais volta. Uma criança nunca vai poder dizer: aquele foi meu colega, aquela foi minha turma, aquela foi minha escola, eu tenho essa foto aqui, esses foram meus professores. O que, que tanto a gente tem contra a escola? Qual é o medo? Qual é o medo que está colocado aqui? Então, me desculpe aqui, mas eu não consigo compreender a essência disso. E aí eu termino dizendo o seguinte: beleza, né? Singapura, Estados Unidos. Eu quero ler aqui um trecho, que eu fico feliz quando a gente comemora e compara com outros países. Acho bom, mas aí a gente tem que ser justo e ético e comparar tudo, então. Não vamos comparar só a educação domiciliar. Vamos comparar salário de professor, número de alunos por turma, tecnologia, escolaridade dos pais também. E aqui eu quero trazer um dado importante que o Gabriel Grabonski, que é professor do Instituto do Centro Metodista Universitário do Rio Grande do Sul, ele diz assim: avaliações como PISA precisam ser melhores contextualizadas, pois analisam lado a lado países, processos, públicos, realidades bem diferentes. O Brasil, diz ele, não tendo investido em educação durante séculos, contando com grande contingente de analfabetos e de baixa escolaridade de nível médio e superior, é comparado a nações
que há mais de 200 anos não tem analfabetismo. São esses os pais dos nossos alunos? São esses os pais dos nossos alunos? Então, eu concluo dizendo que eu não tenho dúvida nenhuma, e aqui não é contra nenhum pai, nenhuma mãe. Muito pelo contrário, eu quero que todos os pais vão para a escola, que exijam educação de qualidade, que se juntem a nós para brigar por mais investimentos em educação, por tecnologia, por professor valorizado. Estamos aí com uma comissão mista do plano de carreira, né? Convido a todos para nos ajudar nesse movimento. Mas a gente tem que pensar no que nós estamos abrindo mão aqui e que não tem volta. E por quê? Por que mandar filho para a escola é tão problema? Por quê? Por que que eu não posso dar aula em casa, ensinar em casa, educar em casa e mandar filho para a escola? Por quê? Aonde é que está o nó disso? Eu não consigo entender. Então, eu quero fazer a minha manifestação aqui. Isso não tem um caráter deliberativo, essa audiência, né? Essa audiência é para ouvir a todos e todas. E ela segue a tramitação do PLC. Segue na Comissão de Educação. Sim. Apenas para esclarecer, a senhora, como presidente da comissão, não deveria ser mais parcial ou, de repente, convidar o proponente a uma tréplica depois do seu discurso encerrando a reunião? Isso é autoritarismo, negar o meu pedido de fala, meu direito de fala. Eu fui a última deputada a falar. Eu ouvi a todos, eu não induzi ninguém. Ao contrário, todos os representantes que o deputado Bruno e que Vossa Excelência pediram, seguindo o número de falas, eu permiti a fala. Eu não restringi a fala de ninguém, mas eu sou deputada eleita, presidenta da Comissão de Educação. Exerço o meu direito de fala. Se não, é... Além disso, deputada Ana, eu sou a proponente da audiência. Ninguém teve a iniciativa. Eu tive, de abrir o debate. Então, senhora presidente, eu perguntei se na condição de presidente, justamente a condição eleita em que a senhora está, é que a senhora não deveria ter sido mais imparcial no seu encerramento da audiência. Não é. Não estou tirando seu direito de fala, mas apenas questionando. Não, a senhora tem todo o direito de falar, mas eu tenho o direito de me manifestar como presidente, como deputada eleita e professora, né? Direito de fala também cabe a mim. Só me falta eu não poder falar, né? E se o deputado saiu, eu lamento, mas se ele estivesse aqui, eu faria a mesma fala com ele. Então, eu quero trazer aqui a vocês todos o trâmite deste PLC. Ele ainda será votado o relatório na Comissão de Educação. Eu sou a relatora da matéria. Ele precisa dos 7 votos, 4 votos para sua aprovação. Depois, ele segue para a Comissão dos Direitos da Criança e do Adolescente. E, por último, então, ao plenário. Ok? Essa é a tramitação normal. Eu quero agradecer a todas as autoridades, representações, debate de alto nível, cada um, cada uma, pôde se manifestar, e nós encerramos a presente audiência pública. Tenham todos e todas uma boa noite. Muito obrigada.